Oi, salve, começou mais um Podpá, Mítico Jovem, estamos ao vivo. Como é que hoje você tá? Sim, é quinta-feira. Hoje é quinta-feira, pô, você tá falando que é quinta-feira desde segunda-feira. É que eu tô ansioso. Pra quinta-feira? Porque a quinta precede a sexta, que é um dia muito aguardado por mim. Eu gosto da quinta, sabia? É porque aquele dia que você fala assim, penultiminho, hein? É, tá na reta... Mas essa semana não é, porque essa semana trabalharemos sexta, sábado e domingo, aonde? No Lola. Lollapalooza estaremos lá, então quem estiver no Lollapalooza, encosta lá no stand da Budweiser que estaremos lá, certo? Vamos fazer uma bagunça lá e vai rolar episódio de lá, tá? Exatamente, a gente vai chegar cedo lá, acho que as nossas gravações lá é 1 da tarde, então quem estiver lá por esse horário, pode procurar nós que a gente estaremos lá. Com certeza, Mítico, né? Mítico Jovem. Fala, meu querido. Ontem foi um dia legal, hein? Foi. Foi. E hoje está sendo. Eu gostei de uma risadinha. Ontem eu fiquei maluco, saí daqui. Você merece, irmão. Que é isso? É porque eu fiquei muito feliz com o Edu, né? Com o Edu, cara. Mas você merece. Nós merecemos. Tamo junto. E hoje eu tô feliz pra caralho com nossos convidados, que a gente já fala deles há 200 anos pra colar. Não, só das histórias que eu tava ouvindo, bastidor, melhor coisa do mundo. Nossa, eu amei algumas histórias que nem vai poder contar aqui. Não, vamos mesmo. Quer saber? Fique amigo deles. Ó, vambora. Então bate muitas palmas pros nossos convidados de hoje, essa dupla maravilhosa, Matheus e Cauã. Aê, vambora! Aê. Isso, eu gosto de fazer esses barulhos assim. Tem plateia hoje. Tem como é que vocês estão, meus irmãos? Bom demais, que honra estar aqui com vocês. Tá maluco. Cara, tô feliz que você tá tomando comigo, com o Cauã, porque... Tipo, é, sim. O Mítico deixou pra beber só ontem. Só guardou a ressaca pra nós, velho. É, eu tô estragadinho, velho. Tô estragado, Porque, fica assim às vezes. Você fica às vezes? Muito bom. Mano, vocês estão bem? Como que vocês estão? Obrigado. Vocês nunca colaram em podcast, né? Não, cara. Primeiro podcast que a gente tá vindo. A gente tá muito feliz de estar aqui com vocês. A gente acompanha muito vocês há muito tempo já. E estamos felizes demais. Os fãs ficam pedindo, enchendo o saco? Pede, cara. Todo mundo fala. Por incrível que pareça, a gente recebe tipo muita mensagem tipo nas nossas redes. Pô, vocês têm que ir lá no Podpá, tá? A gente recebeu muita mensagem desse tipo, então... Chegou a hora, hoje é o dia. Mano, a galera gosta muito de ver, tipo assim, os fãs, né? Gostam muito de ver os artistas que eles admiram e tal, trocando uma ideia, tipo, de boa, calma, como se tivesse no quintalzinho de casa. Uhum. É. Pô, tô tomando uma. Coisa boa, tem hein? Coisa mais boa. Nada engessado, né? Não, tudo... calma. Ao vivo sem cortes. Sem cortes. Cortes só depois. Depois vocês vão lá no canal, vai ter. Mas não cortes tendenciosos nunca, jamais. Isso aí. Meus irmãos, quero saber assim... desliga o celular aí, meu parceiro. Tô tirando o saco. Ó, eu queria saber se vocês não tiveram outra opção na vida ao não ser cantar. Cara, a gente até teve, mas a gente não tinha talento pra nenhuma delas. eu não tive, não. O Matheus até teve alguma. Você tentou alguma coisa? Não. Cara, então, assim, eu já tive muitos empregos, assim, na minha vida, né? É, desde muito, muito moleque, assim, eu lembro de... sei lá, ter 12 anos de idade, eu gostava de ter minha grana, assim, né, de fazer as paradas. E meu pai, nosso pai faleceu, eu tinha 3 anos, o Cauã tinha 9. Então minha mãe criou sozinho e tal, 3 homens. E aí com 12 anos de idade, eu comecei a trampar e tal, vigiando carro na rua, fazendo essas paradas, vendendo livro também, que minha família tinha livraria. Então foi muito pra esse lado, assim, enquanto o Cauã tava lá na torcida rua. Do Goiás. Você é doido no Goiás? Moleque doido, né? Não, mas calma. Eu era da torcida, pô. Você era da torcida? Era. Organizada? FJG. Organizado. Então você vivia pra isso. Era pra você voltar lá em Goiânia, outra torcida. Por isso que ele veio de verde. Não, eu era, cara. Tipo assim, eu não tinha muito o que fazer. Não gostava muito, na época, né? Estudar, né? E mas aí entendo. Eu só cantava mesmo, assim, era meio cantor lá da cidade, lá da nossa cidade lá, ficava lá tocando violão na porta de casa e fazia umas ruacinhas, assim, de... Ele teve 3 duplas antes de cantar comigo, calma. Que isso? Que isso? É. Gente, eu tenho 35 anos, o Matheus tem quanto? 29. Não, pera, você come... desde criancinha você canta? Eu comecei a cantar na igreja, mano, com os meus pais. Por que você gostou? Por que você começou a cantar? Quem falou, vai, eu, você do nada começou não, a cantar? Não, na verdade, tipo, sabe quando é um negócio, uma parada, tipo assim, pô, eu tinha 3 anos de idade, que eu vejo isso hoje nos meus filhos, que eu tenho 3 filhos hoje. Sim. Tipo, eu dou instrumento pra eles, eles não nem ligam, né? Que é só saber de iPad e tal. E lá na época eu ganhava brinquedos, assim, dos meus pais, e eu só gostava de ganhar violinha, essas coisas. Instrumento. Sabe?
instrumento. Então foi sempre... E não tinha ninguém da minha família que cantava até então. Aí eu comecei essa loucura lá Mas atrás. Você gostou de cantar de cara, assim? Porque às vezes na igreja é tipo assim, vai, filho, vai, participa, é, participa não, com as crianças. Era tipo vai isso. No coral. Né? Vai lá. Eu era muito vergonhoso, porque a gente morava na fazenda, né, cara? Nosso pai, como o Matheus disse aí, ele faleceu de câncer, né? Foi um período muito complicado e tal. A gente ficou morando na fazenda durante esse tempo, porque ele tinha que tratar em Goiânia, e era no interior e tal. E a gente pegou, comecei a cantar logo... Na igreja aí com meu pai, algumas coisinhas assim cantava, mas eu não tinha ninguém da família nossa que cantava. Eu comecei essa loucura. Mas quando foi que você percebeu, já moleque, assim, que tipo assim, eu sou diferente, irmão. Eu canto bem. Ou não teve isso? Respeito baixinho. Respeito baixinho, pô. Cara, foi. Respeito, pô. Aí foi começando a participar de festivais que tinha antigamente. Existiam muitos festivais de música, né? Que a galera ia lá, cantava, ganhava um prêmio, um troféu. No Goiás tem bastante isso? Antigamente tinha muito. Hoje em dia não sei se tem tanto mais, assim. Tá. Mas era festival que você ia lá, se apresentava, tinha todas as idades e tal. Aí eu comecei muito cedo, assim. Aí logo em seguida nosso pai faleceu e tal. Eu tinha 9 anos, eu fiquei um tempo ali meio desligado e tal. E depois eu voltei com uns 12 anos, assim, a cantar nesses festivais. Pô, mas ainda criança, mano. Criança. Esses festivais, como que era? Você ganhava alguma coisa? Você tinha oportunidade? Como você conseguia a oportunidade? Cara, era porque era no interior. Como dançarino, você tem que contar essa história. Obrigado. Tem essa parte aí também. Dançava o quê? Mano, tinha um tio meu que era... Tem um tio nosso, né, que chama Vicente, que ele era... Queria me introduzir em música de alguma forma, assim. Aí acabou que a primeira oportunidade foi dançar pra uma menina lá. Tem uns vídeos aí, pô. Tem vídeo? Tem vídeo. Mas o que era o ritmo? Como que era o ritmo? Cara, era um ritmo estranho, que eu não acho que eu não sei. É meio inexplicável. Era uma mistura. Que isso? Era música. Meio de Xuxa com. Meio de Xuxa com Mamonas, Assassina, aquele negócio assim. E você curtia? Pô, não curtia muito, não, dançar não. Naquela época ali. Quantos anos você tinha? O bom era o cachê que eu ganhava pra dançar. R$1,50, R$2. E mas aí eu tinha. Dá na vida na dança. Não, eu tinha dá na vida. Daí eu tinha uns 11 anos, né? Aí eu comecei a dançar. Assim, eu fui convidado pra fazer um piquenique com a turminha muito massa lá na rua onde eu morava. Não, vocês têm que ver esse vídeo. Mas como que dança isso? Você ficava com algum cara dança disso? Dança brega. Coisa brega, né? Mas também não tinha muita gente pra ver, então tava tudo certo. Mas daí... Que bom isso. O que aconteceu de bom no período da dança, que tinha um cara na nossa cidade que chamava Albano lá, que ele tocava violão, que era o pai da menina, que a gente dançava pra ela, que certo. Era eu e minha prima. E daí eu comecei a ver o cara... dançando, cara. Eu vi o cara tocando violão e comecei a aprender, mano. Tipo assim... Você colou nele, falou... Eu colei no cara e o cara, tipo, tocava bem pro caramba e tal. Eu falei, eu vou ficar olhando aqui, vim aqui dançar, mas sem a intenção de dançar, sim, vou aprender a tocar. Da hora. E tal, o cara começou a me ensinar as notas e tal. E daí eu comecei a pedir minha mãe um violão, tava meio mal na escola na época. Minha mãe falou, não vou te dar violão não, que você só tá tirando nota ruim. Você era um bom aluno? Não, nunca fui não, mano. Você foi um bom aluno? Cara, então, eu me considero um bom aluno, assim, porque eu parei no segundo ano do ensino médio, eu quase terminei. Parou antes. Parei no segundo, terceiro ano, na verdade, que é o segundo eu ano. Parei na sétima, eu. O cara parou na sétima. Teve que buscar o pão, né? É, pô, era outra época, não era hoje em dia, né? Que tem a galera, tipo, com 12 anos ganha dinheiro na internet e tal. Então era um negócio que eu... A única coisa que eu sabia fazer era cantar. E eu falei, cara, eu morava no interior. Aí um pai de um amigo meu falou assim pra mim um dia, falou, cara, você canta bem e tal, você vai ficar aqui na cidade aqui... Tipo, só ir bebendo e cantando na casa dos outros. Na sétima, vamos supor que ele tinha 13. É, sei lá. Só bebendo. Aí o cara me deu um toque, tá ligado? Tipo, o cara falou assim, não, vai embora daqui, vai morar em Goiânia e tal. Pra você procurar um profissionalismo pra parada mesmo. E aí minha mãe morava lá no interior, todo mundo ainda. Eu falei, cara, eu vou embora sozinho, né? E tipo, 13 anos. Aí eu vazei de casa, fui pra Goiânia lá. Que doideira! Que isso, mano? Aí eu ficava, tipo, morando na casa de um amigo, tipo, 30 dias. Aí mudava, ia pra casa de outro. Aí comecei a conhecer também a galera, que foi bom que eu comecei a conhecer a galera que cantava lá na época.
nos barzinhos lá e tal. Você e você, nesse meio tempo, nada de música? Cara, eu tava de boa, assim, na escola. Novinho também. Tá. Né? Eu era muito novo, cara. Né? Então, assim... É, pra você... Como é que é? Não, você aqui pegou o que eu ouvi. Cara, não, acho que assim, eu gostava de música, mas assim, eu via o sofrimento do Cauã de longe, assim, a gente percebia, né? Falei, cara, meu irmão tá ralando pra caramba e no mundo aí difícil. Não acontece nada, cara, porque isso aí que ele falou... É o seguinte, você vai viver de qualquer coisa hoje em dia da música ou de arte, né? Eu acho que viver de arte. É, ou você se dedica 100% pra parada e dá a vida pra fazer acontecer, ou você não faz, é porque não tem como você estar tá meio a meio. Assim. Meio lá. É por isso assim, ele teve, parou de estudar, cara. Muita gente fala, parei de estudar e tal. Realmente, eu acho que se a pessoa tiver uma condição, ela tem que terminar ali, né, o ensino médio e tal. Mas a gente sabe que no país que a gente vive, exatamente, às vezes, tem cara, que trabalhar ao invés de estudar. São escolhas, né? E aí, assim, tá, às vezes as escolhas são limitadas também. E nessa época eu tava estudando. E aí a gente foi a primeira... Vocês são em quantos irmãos? Só vocês nós dois? Somos em três. Eu, o Cauã e o Marcos. Tá. Que tem mais diferença. Quatro irmãs, parte de pai. Tá. Também. E aí a gente foi pra Goiânia numa época por conta dele, né? Falou assim, ó, o Cauã tá sozinho, então vamos vazar pra Goiânia. A gente foi pra Goiânia. Como que ele tava? Cara, tava fudido, velho. Fudido. Porque moleque novo. A gente não tinha noção, né? Porque, pô, essa você parada de WhatsApp... Bem, né? Não, mas tô de boa aqui. Essa parada de WhatsApp, assim, não rolava. Então, assim, você ficava sabendo, às vezes, ligava ali. E aí a gente descobriu que ele tava passando dificuldade, tá? E pra vocês irem pra Goiânia já foi mó também aperto também? Pra, tipo, foi, cara, porque... Pra capital. Porque, assim, a gente interiorando, aquela vidinha ali e tal, e ter que mudar... E aí o Cauã, assim, na época, ele tava ralando pra caramba, mas aí dava os trabalhos também, que eu gostava dessa parada de ir pra torcida, não sei o quê, e aí minha mãe falou, deu uns trabalhinhos, eu não. A gente precisa ir. Não, irmão. É. Era bom. 14 anos, é foda, né? A gente precisa ir, aí a gente foi... Não tinha esse julgamento todo de hoje em dia, né? Não, mais de boa era. A gente foi a primeira vez por conta dele, assim, pra Goiânia. E aí até então ele cantava, acho que você cantava solo, né? Tava sozinho, é. Você lembra as músicas que você cantava, Cauã? Mano, não lembro, porque até hoje eu não tô lembrando nem as nossas de hoje. Minha cabeça tá meio ruim. Porque eu fico imaginando, tipo assim, tem muita fissura do moleque que tá aprendendo ali, tá no começo ali, de tipo assim, quero aprender a tocar, quero aprender tal música, porque aí tem a fissura naquela música e talvez a partir daquela música que você apaixonou pela música, você... Mas tem uma parada, eu não cantava sertanejo nessa época. O que, que você cantava? Rock? Eu cantava pop, rock, era na época, tipo, tava muito em alto, né, banda de, tipo, Capital Inicial, Jota Quest, Detonautas, LS Jack, tanto que eu ia cantar nesses festivais, eu só cantava música, tipo assim. Que isso? E aí eu comecei a ganhar, mano, os festivais, tipo, em primeiro lugar, assim, cantando, saca? Aí eu ganhava um, ganhava outro, ganhava outro. Ganhava, aí... ganhava um dinheiro? Não, naquela época, assim, nada. É, assim, pra pagar as despesas de ir e tal. Mas daí eu comecei a ver que falei, pô, se tá ganhando é porque o povo tá gostando, né, e tal. E aí eu fui e gravei um primeiro CD sozinho lá, minha mãe mesmo que pagou e tal. E aí gravei esse CD. Aí lá em Goiânia, nessa época que eles foram pra lá, eu comecei a fazer as duplas, né? Aí eu fiz uma, conheci uns quantos caras. Anos você tinha? Quando você começou a fazer dupla? Eu tinha uns 15 já. Mas o que bateu na sua cabeça? Foi tipo um lance de tipo, tá, pop rock, não vai dar certo pra mim? Ou vou montar uma dupla de sertanejo? Ou a dupla ainda não era sertaneja? Como que não, era? Não, aí não tinha dupla. Eu cantei sozinho durante um período ali e tal. Gravei um CDzinho lá e tal. E aí... Deu bom? Deu não. Mas sim, pô, foi tudo acho que foi válido, assim. Foi tudo experiência que eu fui adquirindo e tal. E aí a gente... Aí eu comecei ali com uns 15 anos, eu já comecei a poder sair pros bar e tal, pras baladas assim, né? E aí eu comecei a conhecer a galera mais velha do que eu ali já. E aí eu formei uma dupla, uma primeira dupla. Falei, cara, vamos formar uma dupla aqui e tal, com um cara que chamava Haroldo, chama Haroldo. A dupla chamava Kaique e Cauã, né? Tinha dois índios. Kaique e Cauã. Kaique e Cauã, até difícil. Não, falar. É difícil falar. Kaique e Cauã? Kaique e Cauã. Kaique e Cauã. Mas aí, tipo assim, quem foi que falou assim? Haroldo dá não, pai. Haroldo não dá. Não, meu nome, você não sabe, meu nome é Osvaldo, não é Cauã, pô. Você não sabe o nome dos cantores nenhum. Vocês são tudo mentiroso, mano. Os cantores nenhum é nome verdadeiro, não. É tudo falso. O do Matheus acho que é um dos únicos que é Matheus mesmo. O seu é Matheus mesmo? É. É o meu sabe o qual é? 90, com TH? 94 pra cá. Agora olha só, meu nome é o nome do nosso pai, né?
que, tipo assim, cara, não tem como uma pessoa colocar o nome desse numa criancinha. Meu nome é Oswaldo Pinto Rosa Filho. Não é. Aí, Pinto fala, Rosa. Pinto Rosa. Você tem identidade aí? Juro pra você, mano. Caralho, que coisa boa! É o nome do meu pai, né, cara? Tipo, meu pai, primeiro filho homem dele, pai, falou assim... Como colocar... se não bastasse a gente ter um sobrinho por pai de pai que chama Oswaldo Pinto Rosa Neto. Sofri bullying minha infância inteira. A sorte que eu, tipo, eu era um moleque meio doidão assim... E daí, então, não tinha muito bullying comigo, porque, tipo assim, os caras falam, não, se eu... Não mexe com o Baixi. Esse Baixi é bem creco, não vou deixar falar. Então a galera na escola chamava de Pinto Rosa. Aqui, mítico. É, pô, o nome do meu pai. Oswaldo Pinto Rosa, velho. Oswaldo Pinto Rosa, velho. Esse dia saiu uma trend. Esse dia saiu que nome incrível, mano. Incrível, velho. Eu já tentei mudar já, não, quando, muda, eu, quando eu casei agora, eu falei, ah, acho que eu vou tirar o Pinto, né? Vai, aí, vai ficar só rosa. Aí acabou, falei, não, minha esposa, não, vou, ela falou, não, não vai combinar também o meu sobrenome no seu, Oswaldo. Falei, não, deixa do jeito que tá mesmo. Não vou mexer, não. Não. O mas... seu você tem Pinto Rosa também? Não, meu só é Matheus Aleixo Pinto. É, só mas só, esse só rosa veio. É, ele... Do meu pai, não sei de onde. É que tirar, ele falou não. Assim: o chufi é meu, vou pôr todos os meus nomes. Entendeu? Cara, como você vai pôr um bebezinho lá, Oswaldo Pinto Rosa. Esse é um negócio que não tem muita lógica, não, né? Não. Tipo assim, pô, eu nunca, jamais eu vou colocar esse nome no meu filho. Mas beleza, né? Mas também. Beleza, eu fui escolhido. Aí quando foi fazer a dupla lá, quando eu fui inventar de cantar, eu falei, nossa, cara, como que vem uma cara, menina... Cara, não tem opção beleza, nenhuma, um, né, velho? Um cara com um cantor com 12 anos, o Oswaldo, chegou. Oswaldo Pinto Rosa. Irmão, é que nem, juro por Deus, quando eu ouvi, primeira vez que eu ouvi, o Mítico chega e me falou assim, você já ouviu o João Gomes? Eu falei, não. Aí ele botou a música do João Gomes. Tava bem no começo do jogo, sucesso do João Gomes. Aquela voz grossa, João Gomes. Eu falei, quem é esse senhor? Você imagina senhor. Que é um cara de 80 aí. E o Zé Vaqueiro também. Quem Zé é isso? Zé Vaqueiro. Pô, você imagina um cara pô, numa fazenda, tipo assim... O Zé Vaqueiro não tem uma vaca. O Zé Vaqueiro não tem uma vaca. Ó, fala Zé Vaqueiro, imagina um velho de chapéu. Falei, um berrante, pô. Esse é o Zé Vaqueiro. Na hora que você mostrou o João Gomes pra mim, eu falei... Tipo Tiringa, né? Tanto fôlego. É, né? Eu falei, cara, esse senhor é foda. É a voz do Tiringa, Mas por que, Cauã? É. Daí na época também não. É o nome da época? Era o nome, acho que de Malhação ali, né? Cauã Raymond. Era. Deve ter sido. Tem uma lembrança assim, dá pra você ver. Mas aí, tipo assim, eu falei, ah, cara, vamos botar um nome aqui, né? Aí Cauã, aí virou. Tipo assim, aí, desde lá, todo mundo me chama de Cauã. Minha mãe, meus filhos me chamam. Aí só então... quando é pra zoar que me chama de Oswaldo. Ou quando alguém tá bravo, o cobrador. Só um desses, Essa é a sua primeira dupla, como que foi? Então, aí a gente começou... Oswaldo e Haroldo. Nossa, dois vô. A gente... dois vô cantando. Esse cara da época do Milionário Zé Rico lá atrás, porra. Aí, mano, a gente começou a cantar nos barzinhos lá em Goiânia, né? Aí começou a conhecer a galera e tal. Eu comecei a conhecer alguns empresários nisso. O Matheus queria ir comigo pros shows, porque ele já gostava também de música, mas assim... Você não queria andar com o irmão mais velho? É, tipo isso. E aí a gente... Vou carregar. A gente pegou, mano, começou a cantar nos lugares, começou a conhecer galera, tipo, de Goiânia, que era influente, porque Goiânia tem o maior berço sertanejo é lá, né, cara? Você sabe, os empresários, a galera... Compositor, tudo. Compositor, e isso não é de hoje, é de dia, muitos anos atrás. Aí eu comecei a conhecer a galera e tal, e aí foi importante essa época, porque daí eu fui... Depois, quando eu tava com 17 anos, aí eu dei uma travada de novo, assim, que eu falei, ah, cara, não vou mais mexer com música, não, já tem tempo. Tô já ficando velho. Cantando em bar, mas não dava dinheiro, saca? Aí ficava um negocinho chato. Aí eu fui morar fora, fui pros Estados Unidos, pelo México. Pena rir, mano. Que isso, mano. Ele tem 380 anos, mano, tô falando. Onde vocês guardaram? Onde esse moleque tava guardado? Onde que esse moleque tava guardado? Que fenômeno. Ele tem 380 anos, tô falando. Tu foi de coiote, papo. Coiote, mano. Não, você... Não, ele era o coiote. Pablo Marçal. Eu troquei tiro na fronteira. Fui com ele, com o Pablo Marçal.
Não, fala. Que, qual foi o plano disso? Ah, vai se fuder. Mano, o plano foi esse. Tipo assim, ó, tava liso, né? No, cantando e tal. Eu falei, rapaz, eu tenho um primo lá morando lá nos Estados Unidos. E eu gosto de... Sempre tive esse sonho, assim, de Estados Unidos. É tanto que até hoje... Todo mundo viaja pro mundo inteiro e eu só vou pra lá. Você gosta demais. Gosta de hoje lá. Ele pode entrar lá, né? De novo. É, tem casa lá, graças a Deus hoje. Ufa. Aí. Mas assim, foi uma... Falei, cara, vou embora daqui, vou pra lá trabalhar lá. Mas né, surgiu algum amigo maluco que falou assim? Surgiu. Isso, que sempre surge um abençoado. Meu tio lá, ué, o que juntou a dupla. Esse tio nosso é o Caveira. Ele chama Caveira. Ele mexia com um milhão de coisas também, né? Aí do nada ele falou assim, cara, eu conheço... Isso é coisa errada. Ou seja, eu e o Matheus tinha tudo pra fazer, muita coisa errada. Mas você ainda bem que eu canto também. Os caras pegou, falou assim, velho, eu tô indo daqui... Aí uns amigos meus tinham conversando assim lá, né, na livraria lá. Aí falou, não, tô indo aqui 3 dias pros Estados Unidos. Eu falei, mas como que você vai? Ele falou, vou pelo México. Aí eu falei, fiquei assim, né, pensando sozinho. Falei, cara, vou vazar daqui. Cheguei lá no apartamento lá, falei, mãe, eu te falar um negócio aqui, eu vou embora. Eu tava lá nesse dia, pô, tava lá. Deixa eu te falar uma parada aqui. Qual foi a sua visão disso? Cara, não, porque assim, na realidade, velho, tipo assim, nada a ver, nada com nada, velho. E eu tinha show marcado e tudo, né? Cauã cheguei, não, show. O show do Cauã, pô, ele... Nos bar. O show do Cauã nos botecos, assim, quando eu ia. E ele ia cobrar o cachê da galera no final do evento. A galera falava, mano, você tá aí devendo pra nós. Porque ele bebia pra caralho, levava a turma. Nossa, aí, tinha que pagar a garrafa lá. Aí o chegou o cara, chamava Mike, né, o nome do cara. Aí ele chegou lá e falou assim, cara, eu tô indo pros Estados Unidos depois da manhã, assim. E aí ele chegou lá em casa, pô, vou vazar, foda-se. E aí sem grana pra ir também, né, não tinha esse negócio. E botou na cabeça que queria ir embora. Minha mãe vendeu um carro lá, acho, né? Não, aí minha mãe falou assim, falou, não, meu filho, não mexe com isso não, tal, você vai pra lá, né, é maior sofrimento, tal, você vai pelo México e não sabe nem como vai. Aí eu falei, não, mãe, eu quero ir. Quando eu botava um negócio na cabeça, assim, ninguém tirava. Teimoso. Né? É. Aí eu insisti mundo, né? Tanto com ela lá que ela... Desde pegou... muito. Ela falou assim, não, vai. Aí ela falou assim, não, então vai, né? Aí fez um cálculo lá, pô, vai gastar X dólares pra sair. Tá. Aí eu falei, então vambora. E o cara falou, não, pode ir comigo que eu conheço tudo. Eu sei lá a travessia, como é que é e tal. Meu Deus. Mano, foi eu, meu cunhado que é casado com a minha irmã, que se chama Glenn lá, e que é casado com a minha irmã. E esse cara, 3 caras loucos, saiu daqui confiando nesse outro, que falou que conhecia. A gente foi pro Guatemala, Guatemala, Panamá. Você foi, tipo... Aí eu fiquei lá já uns dias lá no Panamá, numa casa, que tinha tipo uns 300 tiros de bala assim na parede. Assim, tá lá, zoando, viado? Que tinha guerra, mano, dos caras, dos coiotes com os polícia. Com polícia e tal, né? E é tipo aquela novela América lá que teve um boom lá. Mano, é aquilo lá mesmo que acontece, né? Você foi na caçamba do caminhão... E aí entra em caçamba de caminhão, entra no negócio, aí atravessa pro México, aí do México vai, anda mais até lá na fronteira lá do Texas lá, e daí fica numa casa de novo. Fica nessa loucura. E é quanto tempo esse processo? Cara, geral, é muito relativo, porque tem gente que dura tipo... Vai com... 5 dias o cara atravessa, anda só de carro, tem cara que tem esquemas... Você tem que depender época, da assim, situação que tá acontecendo lá também, né? Exatamente. É, aí na época a gente foi, aí eu tive que... Foi 28 dias que eu fiquei nessa um mês loucura. Pra chegar. E a galera ligava, os caras ligavam, tipo assim, porque não tinha contato, era uma vez na semana, sei lá. E aí era pra atravessar em 10 dias e tal, aí deu 10 dias e ninguém sabia nada do Cauã, pô. Aí todo mundo, pô, ele morreu, né? Ninguém sabe nada. Nossa, a galera ligava, pô, aí ligou um cara, um número desconhecido, assim, falando espanhol, com a minha mãe, falou assim, é o seguinte, não sei o que, tem que mandar mais não sei quantos dólares pra ele sair daqui e ir pra próxima parada. Mas tá isso ligado? Era trote ou era verdade? Não, era verdade, pô. Porque ele falou assim, se você quiser ouvir a voz do seu filho e tal, você tem que pagar tanto. E aí, velho... Ué, não era um sequestro do nada? Era tipo isso, porque a gente não tinha grana, era tá muita gente, tipo assim, gente... Do mundo inteiro, que naquela época, né? Hoje eu não sei, hoje eu acho que deve existir também. Deve existir, mas deve ser menos. Mas né? Não façam isso, viu, não, galera? Pela minha mãe não tinha grana, história, cara. Vai pela porta da frente. E aí assim, arrumava de grana emprestada e mandava. Aí falou assim, mas aí a galera deixava ele meio que ouvir a voz dele de longe, assim. Aí passava mais 5 dias, o cara ligava de novo. Agora ele já tá em tal ponto, mas se não pagar tanto, ele vai ficar aqui, não vai embora. Aí tinha que arrumar mais grande, tipo estorquindo mesmo, a galera. Sim, filhas da puta. E aí chegou um ponto lá que ele conseguiu
Não, aí, depois aí de 28. Era uma casa que era, tipo, perto do rio lá, né? Que é aquele rio famoso. Tá aquele rio da travessia da novela, que a galera passa no bote. Duas velhas com nós que atrapalhou. A gente saiu num dia pra atravessar. Essas duas velhas não paravam de falar, não, mano. Gritando e tal, né? E mexicano, tipo, eles são muito. Nessa agressivo. Situação, são bravos, né, os caras. Aí a gente chegou lá pra atravessar num dia, o cara. Aí tinha, ouvimos tiro do lado de lá, do lado já de lá dos Estados Unidos, que ali fica o exército, fica tudo ali, né? Helicóptero passando o tempo inteiro. Meu Deus. E aí, a gente pegou e voltou, aí saímos no outro dia. Aí atravessamos, cara, atravessou no bote lá, parado. Cê, tudo. Teve algum momento aí, que atravessa ficou... do México pro Texas, né? Aí dali você já entra no outro carro, aí para em outra casa e tal. Mas depois e, já tá e o meu destino final era lá em Atlanta, que meu primo morava lá. Mas nesse processo, você dormia em foda-se, nos lugares tudo foda-se? Dormia no chão mesmo do negócio lá. Você via cobra, você via... ouvia a história, tipo, ah, ontem saiu um grupo, o cara morreu. Porque, tipo, o cara deu parada cardíaca. Porque você anda num, tipo, 22 horas a pé, assim, num lugar... Eles falam deserto lá, mas é, tipo... Tem árvore e tudo, mas é porque o campo é, tipo, de areia, entendeu? Nossa! A terra é... Teve algum momento que você falou assim, eu não vou voltar pra casa, vou morrer aqui. Teve, pô. Então esse cunhado nosso fala que o Cauã teve uma hora que ele falou, cara, não aguento mais, pode ir e larga eu pra trás. Porque um mês, irmão. E aí ele pegou ele no colo, no Cauã no colo e tal, e levou um tempo, porque senão ele... E os caras deixam, velho. Aí, o cara não conseguir, fica pra trás, entendeu? Fica para minha cabeça, ficou maior zoeira. Eu falei, cara, tem uma hora eu fiquei numa casa, eu falei, eu vou fugir dessa casa aqui, né? Aí eu procurei jeito, não achava jeito nenhum. Aí, enfim... Resolveu. Você fica meio que preso com os caras? Os caras prendem vocês? É porque eu acho que fica meio pra que preso assim. Né? É pra, tipo assim, mano, se esse cara sair aqui, vai caguetar o esquema de todo mundo, né? E aí a gente... Aí pegou, eu consegui. Aí o último trecho lá, que a gente já tava lá dentro, fui numa van e tal, cheguei e encontrei meu primo lá. Aí meu primo já chegou e falou assim, ó, eu cheguei no sábado, ele falou assim, aqui não tem ninguém não, que você tem que ralar, então, sua mãe não tá aqui, não tem ninguém. Cheguei no sábado, eu falei, ah, vou ficar uma semaninha de boa, né? Jogando um play aqui e tal. Ele falou assim, Deixa aqui nós achando lixo. Segunda-feira você vai trabalhar comigo, velho. Sai 5 horas da manhã e volta às 7 da noite. Falei, cara. Era na construção, tá ligado? Nossa, construção. E eu, cantor, né? Preguiçoso, assim, nunca tinha trabalhado com nada lá, não sabia fazer nada. E aí? E aí eu peguei e fui, mano, trampar com o meu primo na segunda e tal. Comecei a trabalhar lá e tal. Parou na terça. Não, aí era. Aí comecei, mano. Era ruim de serviço demais. O que você tinha que fazer? Quebrar parede, carregar coisa? Era tipo uma instalação de piso, assim, de vinil, é. As paradas vinil. Que tem lá. Então, esse meu primo contou uma história, velho. Que ele foi instalar, pô, do vinílico, né? Que tem a cola e tal, que a galera passa e instala. Aquele piso colocado, né? É tipo esse aqui, né? Sim. E aí ele foi pegar, cara, e não tinha experiência de nada. E aquela cola, meu amigo, ela cola pra caralho. É pra colar qualquer coisa que existe no mundo. E aí o carro antes passou a cola no bagulho pra colar. Só que aí ele foi e encostou na outra mão. O bagulho ficou grudado na mão dele assim, uns 3 dias pra conseguir tirar o vinho. É pesado, a galera que mora lá não é brincadeira. Tipo assim, gente, e tem muito brasileiro de lá até que acompanha vocês aqui e tal. Sim. E a galera rala pra caralho lá, né, e tal. Você aguentou quanto tempo? Eu era muito, tipo, dava muita sorte, que sim, eu sempre dei muita sorte, velho, nas paradas. Do nada eu achei lá um cara lá que queria eu cantar. Aí eu trabalhava durante a semana, cantava final de semana nos botecos lá brasileiros e tal, que ia a galerinha, tipo, pra lá tomar uma que trabalha no final de semana. Aí eu conheci um cara lá que tinha bala, tá ligado? O cara casou com uma mulher lá. E aí o cara tinha muita grana, velho. A mulher do cara tinha grana demais, americana. Aí eu falei, ah, agora eu vou enturmar aqui, né? Vou arrumar uma namorada mais senhora aqui pra nós aqui. Vou casar e tal, né? Essa era a tática. Era a tática. Aham. Aí eu falei, ó, vou casar nem que se pode ser uns 70, 60. Com 17, né? Aí eu falei assim, velho. Sempre uma vítima. Aí eu já larguei sempre mão. Sempre tem uma vítima. Já larguei mão de trabalhar, né, mano? Tipo assim, eu falei, ah, eu vou turmar com esse cara aqui. Ele chamava Paulo Henrique, ele é grandão. Ele tinha 2,10 metros de altura, velho, cantando dupla, com o Cauã dupla. Pô. Ah, você fez dupla com ele? Não, aí eu sabia que o cara lá tinha bala, né, tal. Falei, e ele era gente boa, tal. Eu falei, eu vou fazer uma dupla com esse cara, porque eu vou mudar o meu rumo aqui de negócio de trabalhar
de fazer uma obra com aqui, você. E eu vou... É, eu falei assim, eu vou aqui num caminho mais meu, né? Mais fácil, né? Aí tá. O cara tinha grana pra investir lá e tal. Mas aí a gente fez uma dupla lá, não rolou muito não. Qual que era o nome da dupla? Henrique Cauã. É mais normal o nome. Aí, mano, fui parado lá algumas vezes pela polícia lá. E aí, tipo, a esposa do cara é juíza. Aí ele pegou... Ela aliviava a barra, assim, toda vez, né? Fui parado lá pela polícia. Polícia, cadê seu documento? Tá, total. Aí não tinha. Aí ela ia lá, aliviava, assim. Conseguia resolver e tal, e ia embora. Aí a Angela chegou e falou, calma, vai embora pro Brasil. Eu vou te mandar um documento e tal, pra você poder... Entrar aqui legalmente. Pra divulgar, tipo, eles gravaram um disco lá, o CD, tá né? A gente gravou o CD, aí veio eu e ele pra cá. Pra uma cidade que chama Nerópolis, lá em Goiás. Ele era de lá e aí a gente veio pra poder divulgar o CD, cantar e tal. Só que aí quando chegou aqui, mano, aí eu vi, aí eu caí na realidade de novo, né? Falei, pô, o cara já tá com a vida feita e tal, o cara tem grana pra caralho e tal. E eu voltei e eu falei assim, o quê aqui? Não, e aí eu voltei, aí me despertou uma parada de cantar de novo. Eu falei, ah, vou ficar aqui cantando mesmo. Mas você ficou quanto tempo lá? Vou voltar um ano e pouco, um ano e cinco. Mas já tinha aprendido inglês pra caramba? Já aprendi caralho, nada até hoje. Tô tentando. Como assim, mano? Ah, não, depois de velho não aprendi nada. Só brasileiro não. Lá também. Ah, é que ficou muito culto brasileiro. Sim, né? Mas eu não aprendi, não. Aí você aqui, você falou, vou ficar cantando. Aí eu falei, vou ficar aqui, né? Aí daí eu fiquei lá nessa cidade dele, conheci uma galera de lá. Fiquei lá um tempo lá, morando lá em Nerópolis e tal. E aí ele falou, mano, eu tenho que voltar pra resolver umas coisas minhas de lá e tal. E aí ele voltou e eu fiquei ali. Aí eu fiquei morando lá. Aí eu apareci no rolê. Como que foi a sua aparição? Você que chamou ele ou ele que te chamou? Não, aí eu fui lá. Não é que das vezes chapou no evento. Aí foi lá me buscar lá. Minha mãe e meu tio foi lá, me buscou lá na cidade, voltou. Aí meu tio falou, pô, você tem que fazer a dupla com o Matheus e tal. E aí fala aí um pouco. Mas você já tava... Falei um livro. Mas você já tava cantando nesse meio tempo? Cara, na realidade, assim, eu tava compondo mais, assim, né? Eu já gostava pra caramba de música, mas eu trampava na livraria, né? Do meu tio Caveira. Só que o meu tio, cara, ele é um cara muito, assim... Ele é muito sensitivo, assim. Então ele sente muitas paradas. Aí, e ele fala pro Calma, fala assim, Calma, você vai pros Estados Unidos, você vai fazer o rolê que for... Mas sua dupla tá dentro da sua casa. Ele sempre falava isso. A vida inteira. Que louco. Sua dupla tá dentro da sua casa e tal. Você só vai dar certo. E ele, eu nem gostava de música, nem meu outro irmão. Então, assim, ele meio que sentiu a parada. E aí, como eu trampava na livraria dele, no tempo que eu tava de folga, eu aprendi a tocar violão com um cara que trampava lá. E me ensinou a tocar violão. Comecei a compor, né? Fazer as músicas e tal. Mas alguém, porque tipo assim, alguém te ensinou a compor ou você já tava ali arriscando por si só? Porque, pô, Goiás ali, composições, porque, pô, eu às vezes tento compor alguma coisa, é muito difícil, irmão. É, cara, mas assim, na realidade, como se diz, cada um assim, eu sentia muito isso, que eu trabalhava em livraria, que eu gostava de ler, então acho que isso abriu minha mente. Sim. Também, saca? E aí eu comecei a tocar violão, comecei a musicar essas paradas que eu escrevia. E aí meu tio falava assim, cara, aí, acertei, o Calma vai voltar desesperado, e aí nós vamos conseguir fazer essa dupla de vocês dois, não sei o que. Aí ele falava com o Calma, falava, Calma, seu irmão tá compondo, cara, começou a cantar, dá uma chance pra ele. O Calma, pô, meu irmão, caralho, tá. Você não queria? Esse moleque aí. Não, porque ele era novinho, né, cara. E ele tipo já assim, tava no mundo, viado. Eu já tinha passado muita... Imagina, o cara tinha que passado muita coisa já, tipo assim. E você não queria que ele se fodesse, né? E assim, eu sabia também que não era fácil, então nem insistia também. E aí teve um dia, e o Calma, cara, ele nunca ficou em casa, até hoje ele é assim. Ele não gosta de ficar em casa, então assim, ele fica 10 minutos, aí ele já sai pro rolê. E ele é muito inquieto, né? Então fica sempre assim. Ele chegava em casa e já saía. E aí teve um dia que ele chegou. Aí meu tio falou assim, cara, depois de muita insistência, trancou ele dentro do quarto comigo. O Caveira. Tu vai montar a tua dupla. Não, ele falou assim, calma, é o seguinte. Tô te pedindo faz tanto tempo pra você ouvir seu irmão cantar e as músicas dele e tal, mas assim... Hoje você não vai sair daqui enquanto você pelo menos não ouvir ele. Se você ouvir e não gostar e falar, velho... Beleza. Moleque, tu não manja e tal, não canta nada. Eu nunca mais toco no assunto que você... Que louco. Ele falou. Mas eu preciso que você dê essa chance. Aí ele trancou e eu comecei a cantar. A cantar e mostrar as músicas e tal. Já tava bom? Tava bom. Tava no ponto já?
Tá. As músicas eram boas já, mas aí a voz dele tava meio ainda de... De menina, tinha 14, de voz, né? Tá mudando. 14. Mas... Aí foi louco, porque daí, tipo assim, quando ele tava mudando de voz, aí eu falei, pô, vamos então tentar, né? E aí eu vi, eu era a primeira voz na dupla, na época lá, e aí, porque ele não, ainda a voz dele não tava formada. Aí eu era a primeira voz, e isso mudou depois com o tempo, né? Hoje ele é a primeira voz e tal. Porque teve que esperar esse prazo aí de... De maturar a voz do menino. Da voz de galinha dele. E aí o galo. Aí ele saiu do quarto. E aí ele foi, meu tio falou assim, agora você vai, pode ir pra onde você quiser, saiu. Mas você vai pensar. Saiu do quê? O que eu fiz? Nada. Fez nada, ele irmão. Tá lento demais, né, esse cara, velho? Não. Tá concentrado aqui comigo. Fala, sabe o que é? Aí ele saiu do quarto lá e falou assim, meu tio falou, agora você vai pensar. E aí ele chegou no outro dia e falou assim, ah, tio, realmente, eu acho que vou dar mais uma chance, então, pra vida, assim, pra um negócio de música, e vamos formar a dupla. E como que começou os trabalhos da dupla? Aí foi esse dia aí que, tipo, que rolou. No dia do quarto. Aí começou, tipo, a gente pegou, começou a fazer fazer as músicas junto, né? Começou a compor em casa e tal. Aí começou a rolar as paradas massas, porque a gente, aí começou a fazer realmente músicas boas, e que aí... A gente olhava assim e falava, caralho, moço, tem muita música boa aqui. E todo aquele conhecimento que eu falei que eu tive lá atrás, de pessoas que eu conheci lá naquela época dos barzinhos e tal, foi bom porque fez com que a gente conseguisse levar essas músicas até pessoas tipo o João Neto Frederico, que é uma dupla de Goiás renomada e tal. Porra. Na época, aí eu e ele começou a ter, tipo, muita música em casa. A gente foi lá... Vocês, tipo assim, esse lance da irmandade de vocês, na hora que vocês se encontraram trampando junto, começou a sair muito fácil. A gente começou a compor pra todo mundo, entendeu? Aí a gente chegou no escritório do João Neto Frederico pra mostrar a música, como compositor, né? Tá, já era duplo, tá, mas tipo... Vou mostrar minhas composições. É, aí foi a primeira grana que a gente ganhou com música, que nem eu tinha ganhado isso até lá. Porque a gente, aí o João Neto Frederico gravou 10 músicas nossas em um CD. Meu Deus! É, e aí, tipo, eles pagaram 10 mil reais em cada música. Então foi 100 mil reais naquela época, há 17 anos atrás. Eu daria um beijo na boca do Caveira. Tá, quando veio esse dinheiro, qual que foi o plano? Tipo, e aí? Agora? Ah, que louco. Nós, assim, ele não sabia nem o que fazia, porque... É... Assim, nós compramos umas vacas lá, mas aí nós lembramos que não tinha lugar pra pôr as vacas. Na hora que comprou, na hora que chegou, e aí? Não, cara, é que assim, isso é verídico. Isso, a gente pegou essa grana, e aí a gente foi pro... Obrigado, meu querido. A gente foi pro um leilão que rolou de gado. Sabe, que Goiás tem muitas paradas. Aí a gente foi e eu fui com o Caveira. Sempre o Caveira, né? Sempre, teu tio. Monstro. Caveira é muito... Vocês são apaixonados. Pelo conhecer. Amor de Deus, preciso conhecer ele. Ele é muito louco. E aí, ele chegou nesse leilão, cara, e tava no interior lá. Então, assim, a galera que tinha grana na cidade, que sempre fala, ah, esses duplos aí não vai virar nada, não sei o quê. É... Tava todo mundo lá, comprando gado. Aí eu sei que abriu a porteira lá, assim, saiu 10, 20 novilha, né, assim, calma branca. Aquelas novilhas, né, branca, que o povo investe bastante. Não, você fala como aí, se fosse do meu achei, ramo. Achei aquelas que ia começar lá, a lavar o... Mas você nunca achei viu uma novilha começa... branca, não? É. Nunca. Que começou a lavar o rodeio. Abriu a porteira. Aí eu vou viajar. Sabe aquelas novilhas brancas, né, Igor? Eu falei, com certeza. Não, deve ser. Que as bezerros brancos que tem que o povo... Ah, os bezerros tem o filhote que tem da vaca. O filhotinho. É. Aí a galera abria, pô, aí você tinha que dar o lance, né? E dá o lance e tal, e a gente grandão, com 30 batata. E poucos mil cada um na conta. Vambora. E eu falei, vamos, agora é a hora de nós provar aqui que nós estamos com a bala. Pá, eu dou 10 mil, aí o outro 15 mil, 20 mil. E foi só subindo, e comecei a preocupar, né? Falei assim, quando bater os 30, eu já não posso passar, porque... É o que eu é tenho. É só o que eu tenho. Olha. Eu sei que, tipo assim, bateu tipo 33, eu falei assim, vai, mas por 2. Eu vou levar essa porra nesse leilão. Aí você levou? Pá! Aí 35. Aí tinha uma mulher lá, fazendeira antiga, lá, e falou assim, 38. Eu falei, aí eu não vou, não. Aí eu falei, 40. Só pra aí, de raiva. Levei, ué. Levei o gado, só não tinha pra onde colocar o... E fiz dívida também, né? Não, fiz dívida. E aí beleza. Aí o cara falou, depois do leilão, passou, o cara falou assim, ó, amanhã vai embarcar aqui no, na carreta. É, pra onde que é pra deixar o gado? Eu falei assim, agora fudeu, porque só quis comprar, pô. O que vocês fizeram depois? Não, eu tive que alugar pasto. Tipo assim, alugar uma outra fazenda. Puta que pariu. Pra botar, aí eu só, ó, só tomei.
Mas assim, foi a primeira grana que a gente ganhou. E era louco essa época aí também, mano. Tava o Gustavo Lima, tava bem no comecinho também? É, a gente andava junto lá em Goiás, assim, foi bem louco. Outro que, boa, no, né? Que não é Gustavo, né? É Mirosmar? É, Nivaldo, né? Nivaldo. Mirosmar é o Batista. Zezé. Zezé, desculpa. Desculpa, Zezé. Ô, Zezé, você quebrou pau mesmo? Vem cá contar pra nós. Mano, um dia eu quero perguntar isso pra ele. Eu pergunto isso na moral. Ele deve ser um dos únicos no mundo, né? Nossa. Coitado. Ó, eu queria saber, nesse momento que vocês estavam só... Uhum. Tava com a dupla formada, mas tava de composição. Quais composições saíram que foram pra voz de outras pessoas? Tipo, pra gente saber, tipo, o que vocês já estavam desde molequinho fazendo, tá ligado? Cara, então, aí teve essa parada, assim, do Jonathan Federico, que foram os primeiros, né? Mas 10. É difícil, né? E aí, logo a gente conheceu o Jorge Matheus, porque o Cauã, nessa época, ele cantava nos barzinhos e tal, o Jorge Matheus também tava nos barzinhos. Que então, ele, o Cauã, participava louco, do show dos caras e tal. E eles no comecinho também da carreira. E aí, a gente começou a compor, aí o Jorge Matheus gravaram, mas o primeiro artista grande, acho que gravou... Depois o Jonathan Federico foi o Jorge Matheus. Aí o Luan Santana. Qual que ele gravou? É. Tem uma música minha que ele gravou, que a gente fez junto, que ele gravou, que é Eu Troco Minha Paz por um Beijo Seu. Você é louco, eu sou Luanete, minha irmã dentro de casa. Essa música é tua? É, esse disco do Luan. Fez um churrasco, né, pai? Fala, né? Tudo que você quiser. Esse disco do Luan, cara, eu acho que eu fiz, não sei se foi 7 ou 8 músicas nesse disco. Que eu só comecei a compor pra caramba, pra todo mundo. Tu quis cantar porque era seu sonho mesmo, né? Porque já tava aposentado. Não, né? Cara, e assim, eu gostar de cantar, e inclusive a galera hoje em dia tem um pensamento diferente. É, quando a gente começou a compor, eu falava assim pro Calma, falei, Calma, vamos chegar num momento que a gente tem a amizade da galera e tal, aí a gente vai gravar o nosso projeto. Com certeza. Né, mas vamos ver como é que funciona primeiro. Vamos conhecer. É, vamos conhecer, a gente começou a conhecer a turma. Fazia música pra galera e todo mundo gravava as paradas. O Luan, o Jorge Matheus, o Gustavo, o Jonathan Federico. Irmão, isso é muito difícil. Teló, porque Paulo Fernandes. Já conversei com um monte de gente que é compositor e, pô, músicos que ficaram grandes depois e tal. Os caras falam assim: irmão, quando um primeiro gravou, foi muito difícil. Não sei, você tá falando aqui uma par de gente que gravou. Aí você começou a ouvir tudo de uma vez. Assim. Você estava com a mão boa então pra composição. Eu acho que eu tinha 16 anos nessa época. Mas de onde vinha tantas essas inspirações suas? Ou cara, sei lá. Pegava a vivência das pessoas? Ou era muito, tipo, se era bom de contar história? Me fala aí, uma situação, um cara corno, não sei o quê. Você... Eita, calma aí. Então. Cara, fazer música na realidade, assim, claro que você tem que ter um dom, que isso aí é um indiscutível, que vem de Deus. Mas eu acho que a galera é um pouco na mão, porque você tem que falar do cotidiano das pessoas, cara. Porque a galera vive... Aí muita gente chega e fala, nossa, porque você fez essa música, parece que você tá falando da minha vida. Mas eu tava falando da vida dela e demais. Todo mundo vive essa porra, entendeu? Só que tem gente que faz música muito específica pra uma situação, pra outra, aí acaba se limita um pouco a música, entendi, né? Uhum. E eu sempre pensei assim, nessa abrangência, assim, que vamos falar de amor, mas não vamos falar de amor de um jeito clichê que todo mundo já fala. Nessa música mesmo que a gente ganhou com o Luan, tudo que você quiser. Tem gente que tem cheiro de rosa de avelã, tem o perfume doce de toda manhã, você nossa, tem tudo. Você tem muito. Então, de uma forma mais poética, assim, a gente buscava falar, mas o que todo mundo já tava falando, entendeu? E aí começou o Luan a gravar, o Jorge, e aí finalmente chegou. Aí depois a hora veio da nós, gente, né? Que daí também gravar. Já tava na hora já. O que precisava pra vocês conseguirem gravar os projetos de vocês, ou vocês olharem e falarem assim, tá... Essa música vai pro Luan Santana, caralho, irmão. Essa música é nossa, vamos cantar aqui. Porque, tipo, eu fico imaginando que isso que você fala de fazer amizade é, tipo assim, tá com o corpo, a dupla ser conhecida ali no ramo, pra galera falar assim, sei lá, porque a gente já conversou com outros sertanejos, tem que ter muito investimento nesse ramo também, né, irmão? Tem, e na época a gente entrou num escritório que era muito grande, tipo, tinha os maiores artistas do Brasil na época. Tinha Jorge Matheus, Alok. Caralho, foi depois. Tinha o Gustavo, tinha o Jorge Matheus. Não, sim, mas... Artista gigante. Todos artistas grandes, e a gente pegou, começou a fazer... A gente entrou pra esse escritório, né? E aí a gente era, tipo, ficou um período lá. E teve um Paulo César também, que era um empresário nosso, que era um empresário do Gustavo, que foi que levou a gente até esse escritório, que era o escritório do... Que tinha o Jorge Matheus, tinha a galera toda. A gente pegou e começou a fazer as músicas ali, gravamos um DVD. A gente precisava de uma oportunidade de gravar algo, porque já tava rolando essa parada do DVD e tudo. Então a gente não tinha grana para fazer o DVD. Aí a gente pegou, precisava disso. Então foi o primeiro empurrão, assim, que depois que a gente já tinha passado as músicas para alguns artistas, a gente ficou conhecido
pelos caras como compositores, né? E quando a gente foi fazer o nosso projeto, aí é tanto que nosso primeiro DVD, o Jorge Matheus participou, Michel Luan. Teló participou, Luan Santana participou. Porque vocês já eram amigos também, trabalhavam juntos já, né? A gente foi, remou ao contrário, assim. Todo mundo sempre falava, sempre queria chegar nos artistas. Cara, isso é muito ruim. Mas assim, demorou um tempo até também, hoje. Porque a gente ficou, a gente como tinha vários artistas muito grandes dentro do escritório, então a gente gravou um projeto que era massa demais, só que ele ficou ali meio engavetado. Espera os outros, agora chega o momento de vocês. Mas demorou quanto tempo todo esse processo de vocês ali entregando essas músicas e etc, até vocês fazerem o CD de vocês? Cara, acho que uns 3 anos. Foi. Uma estratégia anos. De vocês? Foi estratégia, porque não, foi, na verdade também foi acontecendo, sabe? Sim. Não, mas uma estratégia tipo assim, pô, não vamos tentar forçar a goela abaixo do nosso trabalho, sim, vamos sim. Virar amigo dos caras. É o que todo mundo faz hoje em dia. Às vezes, assim, o cara nunca me viu na vida, né? Às vezes eu tô, sei lá, vou jogar uma bola. Ou vou fazer alguma coisa. Se eu tenho uma amizade com o cara, o cara fala, vamos participar, vamos gravar uma coisa. Cara, tem uma história, tem uma parada. Lógico que eu vou fazer com o maior carinho do mundo. Mas o cara nunca me viu na vida, ele tá ali exclusivamente pra poder, né, conseguir alguma coisa. Uhum. E eu falo, cara, não é assim, tá, as coisas, não foi assim pra nós também. Então, assim, a gente quis primeiro fazer esse, criar esse mecanismo de ficar amigo da galera. Cara, o que que eu tenho pra te oferecer, pra depois eu te pedir alguma coisa, entendeu? Uhum. Funcionava assim na época, acho que a vida é assim, né? Se você for pensar, se você for inteligente pra pensar, é assim. Uhum. Mas o Luan foi assim, eu gravei um monte de música com ele depois, cara. Eu falei assim, cara, vamos gravar o primeiro DVD. Que tal você participar? Só que assim, o cara já tinha gravado 10 músicas, entendeu? Aí ele falou, Matheus, isso aí é uma honra pra mim. Todo mundo foi, entendeu? Que foda aí isso. Começou. Teve alguma composição específica, alguma música que vocês falaram assim? Porque vocês estavam muito na de... É. Tipo, trabalhar as músicas de vocês com outros artistas. Teve alguma que você falou assim... Não, essa aqui é nossa. Essa aqui, espera, guarda. Teve, rolou até uma parada, tipo, com o Jorge Matheus na época, que teve uma música que a gente fez, chama Sete Mares, que é uma música que a gente compôs do nosso pai e tal, tem toda uma história. Que foda. E a música era muito foda na época, e o Jorge Matheus queria muito gravar a música, e acabou que na época a gente falou, não, vamos segurar, porque essa aqui tem toda uma história por trás e tal. E essa foi a primeira vez que a gente deu uma peitada, assim, num artista que era grande demais, pô, porque a gente... gravar sempre quando você colocava uma música com o Jorge Matheus era tipo o ápice assim, de um negócio. E essa foi uma música que a gente falou, pô, essa aqui não tem como, porque tem, era muito pessoal a música, por saca? Trás. Não, entendo. Mas quando vocês lançaram o DVD, qual que foi a primeira música que deu uma porrada mesmo? Você falou aí? Sorte a Nossa, que foi só essa. Que a gente gravou um DVD primeiro. A gente gravou esse primeiro DVD em Goiânia, que teve essas participações aí que eu falei, que é um DVD, tipo, assim, um dos meus preferidos até hoje da carreira. Que é muito foda de repertório. Era um DVD muito bom pra época, só que na época tava rolando outro som, saca? Tipo, a galera tava não rolando entendeu. Na rocha. Aí se eu te pego. Era na época do Aí se eu te pego. 2012. Tava rolando outras paradas, tipo assim, e a gente 2012, muito novinho. 13, A gente muito novo e tal. Então foi um negócio que, tipo, a gente ia acabar de entrar no escritório grande, aí ficou ali meio realmente engavetado e tal. Aí depois a gente gravou o segundo lá em Brasília, que foi que a gente gravou Rosa Beija-Flor, que sorte é nossa. Ser Humano Anjo. O primeiro que tocou ali na região, tocou em Minas, Goiânia ali, tocava bastante assim, né? Aí depois a gente gravou na praia em Brasília, que foi em 2015, que foi que explodiu. Que a gente, a gente lançou esse Face a Face, que é o da Que Sorte a Nossa, e assim, cara, aí começou a ser Brasil, assim, saca? Todo mundo ouvir, mandar e tal, e ter aquele procura por show, porque isso era muito importante, é o termômetro que a gente tinha. Aí o meu empresário na época, o Marquinhos, ele me ligou. Era uma sexta-feira à tarde, assim, eu lembro até hoje. Ele me ligou e falou assim, Mateuzinho, eu tô aqui na praia em Brasília, um negócio que os caras criaram aqui no lago, em Brasília, e a gente precisa gravar um DVD aqui. E eu falei assim, ah, beleza, Marquinho, ano que vem, né, e tal. Tinha, sei lá, um mês que a gente tinha soltado o DVD. Daí ele falou, não, pô, semana que vem. Aí eu falei, não, você ficou louco, você tá doido. E vocês foram na semana? Eu falei assim, é igual fritar pastel, pô, né? Assim, não, calma, tem que trabalhar as músicas. E aí, ele era um cara muito visionário, assim, sempre foi. Tinha muito grato por tudo, assim, que ele fez. E aí ele falou, semana que vem. Eu falei, beleza, cara, então vamos pro pau, então. Vamos testar, né, ver como é que é. Só que assim, a gente gravou um DVD com orquestra e o outro era na praia. Então tinha que mudar tudo, arranjo... E tal, aí eu chamei um parceiro meu pra ir lá em casa, que chama Thales Pacheco. Aí a gente ficou bebendo até umas 4 da manhã, tinha um piano na porta de casa. Até hoje eu deixo sempre um piano na porta da minha casa, assim, todas as casas que eu moro sempre tem isso, meio que um...
Já é um, sei um karma, assim. E aí a gente sentou de madrugada e começamos e fizemos o nosso santo bateu. Nessa... Bebo? Bebo, louco. Mas qual foi a ideia? Só foi vindo? Cara, a gente fez uma música muito rápida, assim. Foi, tipo, o cara tava indo embora, só tava eu e ele. Aí tinha um piano na porta de casa, assim. E aí eu sentei no piano e tocava sempre. Aceito só algumas coisas, assim. Aí a gente começou, pá, fizemos santo bateu. Mas ela era no piano ali e tal. E aí vazou, foi embora. Aí no outro dia, liguei pro amigo meu do Salvador, Scandurras, e o Felipe Oliver aqui de São Paulo. Falei, vem pra Goiânia, cara, vamos fazer, preciso de mais alguma música, né? Aí nós fizemos aquela música, decide aí enquanto eu vou dar uma volta, né? A gente fez aquela lá. Não, cara, mas assim... Caralho, na época... Era isso, mano. Na época foi muito louco, porque assim, a gente tinha tempo corrido, assim, pra poder gravar. Eu falei, cara, não vou regravar tudo que a gente já gravou lá no outro DVD, fazer a mesma coisa. Outras músicas. E vamos fazer e tal, parada na praia em Brasília. Então, tinha essas duas músicas, a Marília mandou, né, Calma, que você fez junto com a Marília também, a música que chama Incerteza. E nessa incerteza... Caralho, aí, então você já tava conhecendo meio que todo mundo que tava começando e depois fizeram sucesso junto com vocês. A Marília nessa época era só compositor, acho que ela não pensava em cantar ainda. Aí que loucura, aí a gente fez, eu fiz o nosso Santo Bateu Romântico. Você vê que é a mesma galera assim, né? Lá de trás, a gente, todo mundo, cara, todo mundo deu certo. Foi muito doido. Que era a Mário Maraíza, a Marília, Gustavo Lima. Gustavo Lima, Cristiano Araújo. Tipo assim, vocês todos se encontraram ali. Todo mundo ali, todo mundo nessa mesma época. E todo mundo virou o negócio. Que doido. A gente era amigo, tipo assim, de sentar, pô, e não... Lá em Goiânia tem muito... Aqui é Podrão, aqui em São Paulo, mas lá é tipo Pit Dog, né, que a gente chama. Então a gente ia de madrugada e tal, sentava e ficava batendo viola. Todo mundo liso. Todo mundo, nós todos. Mas ficava com a esperança, tipo, um dia a gente vai virar. Sim, pô. Ah, tinha, sim. Todo mundo tem, velho, mas assim... Mas eu queria saber, assim, enquanto vocês estavam ali, amigos, vocês conversavam, tipo assim... Eita, ali é... Só ouvi que vai estourar. Vocês conversavam, tipo, ali vai primeiro, hein? A gente... Porque vocês têm isso, hein? Não, o Gustavo sempre foi diferentão, assim, velho. O Gustavo, desde quando a gente conheceu, ele era, tipo, magrelão, assim, pesava... Com uma linguiça, 14. Assim. E aí, tipo assim, mas ele sempre foi muito foda, assim, né, Matheus? Tipo, o Gustavo, ele sempre teve tipo uma estrela. Tipo, que atitude? Muito musical, não, mano, ele tinha uma estrela, assim, que era... Você via, que assim, desde essa época, mano. Que, tipo assim, tinha todo mundo ali, mas ele... O Caveira ele... pagava cigarro pro Gustavo, que ele não tinha grana pra comprar o cigarro. Caralho, o Caveira é um fenômeno. Ele é um fenômeno. O Caveira é muito pica, velho. O Caveira só ia ele entrar no Big Brother. E no, do... Mano, pelo amor de Deus, vamos... Ou levantar uma campanha pro Caveira. Ou faz uma casa e põe o Caveira lá. Mas assim, aí nessa época a gente gravava no mesmo estúdio. O Gustavo e a gente e tal. E aí o Caveira, pô, o Gustavo liso. Não tinha dinheiro pra comprar um maço de cigarro. O Caveira pai dava o cigarro. O Caveira fuma igual um caipora até hoje. E aí esses tempos atrás, assim, a gente tava num lugar. E aí eu achei massa a atitude do Gustavo, assim, também. Porque meu tio tava no camarote junto com o Gustavo. E o Gustavo chegou, assim, jogou, sei lá, 10 cigarros em cima da mesa. Falou assim, hoje eu vou pagar o cigarro pra você. Ah, que da assim, hora. Lembrou do cara, depois de 15 hora, anos, sei lá. E faz então, muita diferença essas coisas, né, irmão? Quem estende uma mão assim, pá. A gente surgiu no momento, todo mundo na mesma época, velho. Assim, então é... vocês viam cada um explodindo e falaram, uhum. Já é nós. Então, só que aí se ficava sempre no já. Por quê? Porque a gente sempre quis ir na contramão. Cara, vamos fazer o nosso som. O mercado tá indo pra cá, mas a gente não vai poder. Não vamos fazer o que todo mundo tá fazendo. Sim. Porque, cara, nós não vamos querer cantar isso aqui depois. Vai ficar enjoativo e tal, não sei o quê. Aí. A gente via, cara, a galera que tava surgindo, assim, todo mundo passava, todo mundo na frente, saca? Todo mundo passava, vocês meio que cara. Foram os últimos daquela época? Não, não. Dessa geração, não. Mas desse período, desse trabalho aí, foi. Porque aí vinha a gente fazendo coisa nova e tal, e a gente, pô, nós estamos fazendo a mesma coisa. E romântico, não sei o que, isso aí não vai virar, velho. Mas como que era a rotina de vocês nessa época, assim? Vocês se viam todo dia e tava compondo todo dia? Vocês se reuniam, faziam os camp? Como que era isso? Ah, né? Cara, na época não tinha muito assim não, cara, era tipo, a gente na verdade se reunia, a gente e o Gustavo se encontrava no estúdio de um cara que chama Bigair lá em Goiânia, que é um produtor fenômeno de lá, tipo, que gravou o primeiro CD do Gustavo, primeiro Cristiano, CD nosso, foda, primeiro CD do Cristiano Araújo, a gente se reunia lá no estúdio dele e ficava lá, tipo, ouvindo, o Gustavo tava gravando o primeiro CD dele, a gente gravando o primeiro nosso,
Na mesma época, assim, ali tudo. Que foda. O Cristiano Araújo era um fenômeno, né? É. Cristiano era. Cristiano gravou uma música gente boa também, demais, né? Não, todo mundo fala que ele era muito Nossa, diferente de gente muito boa. Muito massa, ele era muito massa. Cristiano gravou uma música minha, assim, chama Mente Pra Mim. Mente Pra Mim é o que eu gosto. Ele mandando quanto você me ilude. Ô, caralho. E aí? Faz. Vocês podem falar umas músicas que foram vocês? E a gente não sonha. É, que a gente não sabe. Cara, assim, nessa época... do Luan... Tem uma música do Jorge que eu fiz junto com o Jorge, com o Dudu, que eu gosto muito. Que essa não tocou assim, nível Brasil, mas é uma das músicas que eu mais gosto, chama Coisa de Quem Ama, que é... Lembra que fui eu, não esquece que fui eu, que te amou demais desde o dia em que te conheceu. Caramba. Aí tem A Tudo Que Você Quiser, tem Tanto Faz, tem A Mente Pra Mim, tem a música que o Michel Teló gravou com a Paula Fernandes. É, tem algumas, assim. É que realmente foi um período, assim, dessa época das composições. Depois, logo, a gente começou a gravar tudo, entendeu? E como que foi a frequência de show ali? Vocês começaram a fazer sucesso. Como que era show? Como que foi esse início ali dupla? A gente começou a rodar. Aí começou, a gente já começou a ter uma estrutura, né? Tinha o ônibus já, começou a montar uma equipe já. Viveu o sonho, né? É, certo bater. E nisso a gente rodava tudo, mas a gente nem sabia o valor que era vendido. Só show, vamos fazer e tal, porque queria fazer, ver acontecer, né? Daí a gente rodou tudo, o Brasil inteiro ali, fazendo show pequeno. O Jorge Matheus foi uma dupla que ajudou a gente pra caralho, porque tipo, os caras, a gente ia com eles, tipo, pra cantar, participar no show deles. Então era, pô, ninguém sabia quem era o Matheus Calma. De repente a gente tava cantando pra 40, 50 mil pessoas ali. Dali as pessoas iam... Tinha curiosidade, né? Quem que é esses moleques estão cantando? Quem que é e tal, os caras falavam, pô, são nossos e tal, a gente é padrinho deles e tal. Isso então, contribui, os caras ajudou muito a gente, velho. É que hoje em dia é meio raso, assim, por exemplo, você chega no show nosso, você vai ver 3, 4 participações, assim, às vezes o contratante chega e pede pra cantar, a gente sempre dá oportunidade, porque a gente teve isso aí lá atrás. Mas na época, cara, assim, quem participava de um show... É, assim, ou tinha que ser muito amigo, era um outro rolê, entendeu? Que fazia diferença mesmo. Fazia diferença. Mas isso que eu vejo, tipo assim, eu não sei como que é hoje e tal, mas eu vejo que, com a galera que a gente já conversou também, o pessoal do sertanejo é muito unido, pô. Até, tipo, nesse lance de, tipo, eu falo unido assim, tudo bem, é trabalho, tem dinheiro envolvido, cada um quer o seu, tá tudo certo. Mas eu falo assim, de estar compondo junto. Se ajudar, né? De se ajudar, de tipo assim, pô, os meninos ali tá indo bem, vem cá. Vamos pegar. É. Porque, mano, isso faz diferença, irmão. Porque faz, não mostrar, faz. Tá ligado? Vocês podiam estar ainda... É. Caralho. Cara, é muito foda, porque o sertanejo, ele tem muito essa, realmente, essa parada da galera se abraçar, se ajudar. Assim, por isso que o gênero é tão forte. Você vai pegar hoje, você tá aqui em São Paulo, você vai pro Rio Grande do Sul, você vai pra Goiás, você vai pra Minas... Qualquer lugar que você vai chegar, o sertanejo tá tocando. Tá tocando, tá. E tá entendeu? Tocando pra e muita muito gente. Forte, cara. É. E sempre muita gente. Então, isso é um resultado dessa junção da turma, assim. Independente do escritório, a gente deixa essa batalha que tem que ser feita, cara, pros empresários, pra galera. Tem a parte comercial. Uhum. Mas, cara, a gente tá, ó, nem ligando. Tudo amigo. Hoje em dia, todo mesmo, mundo é brother. Indo pelo rolê bebendo, de boa. Só no automático, tá ligado? É porque essa parte da preocupação toda, assim, já vivi muito esse negócio assim, hoje em dia. Hoje em dia você tá. Ah, cara, porque graças a Deus a gente conseguiu, né, cara? E pô, o carro não anda de avião, né, velho? Eu não ando, né? Então, mas porque passaram por um perrengue? Já, sufoquinho? Já. Tipo o quê? Que você passou para não andar de avião, porque passou por um perrengue. Tipo assim, o cara tava. A gente foi fazer um show em Manaus, daí, tipo. Aí vai, vem e tal. Tinha um show no Pará. Aí a gente não tinha avião nem nada e tal. Terrinha do Mítico. É, Itaituba, longe. No Pará, é longe. Você é do Pará? Sou de Belém. Lá só chega pra você... Sabe onde é Itaituba, né? Não, já ouvi falar, mas... É, mas só chega lá de barco, avião, com avião. Barco. É. E tipo, aí eu tinha voo comercial, tal, da Azul, a Azul cancelou o voo. E aí a gente pegou, falou, não, vai ter que contratar um avião aqui da cidade pra levar, né? Meu Deus. Daí a gente tava lá, o cara pegou e chegou lá com a camisa do Flamengo, de chinelo assim, ó, o piloto.
Aí eu falei, cara, esse cara vai carregar as malas, que é esse negócio aí. Aí o cara falou, não, ele é o piloto do avião. E o cara chegou, não, eu tava na minha casa fazendo um churrasco. Tava tendo jogo do Flamengo, era um domingo, tá ligado? Assim, aí tipo, ele largou. Não, ah, pô, tipo assim, pegou um frete. Cara, certeza que ele bebeu um litro de uísque, mano. Né? Ele tava que nem nós. Os caras ligou pra ele e falou, pô, vou lá levar os caras ganhar esse dinheiro, né? Certeza, negócio. Mas é... E o melhor avião era como? Não, era um avião, era um jato. Era um jato, tal, mas era um jato. Da era dinossauro, né? É, aí daí entrou um piloto só. Aí eu falei assim, mano, mas cadê o... Beleza, é o piloto, cadê, né? Cadê o copiloto? Aí ele falou, não, moço, em cima da hora, assim... Não, voar aqui nas aqui nas áreas aqui. Tá. Ele falou, em cima da hora, assim, você acha... Não é assim não, filho, tem que ser combinado. Eu falei, mas nada, precisa fazer o show, calma. E aí, beleza. Não precisa chegar, Deus, não. Pá, não. Decolamos o avião, tudo certo, beleza. O cara de chinelo. Meu amigo, chinelo e camisa do Flamengo. Caralho, eu ia me cagar inteiro, mano. Não, porque geralmente, tipo assim, o piloto, ele tá todo ali, né? Alinhadinho. Não, e pô, quando eu vejo o piloto, se ele já é meio novo, eu fico... Ei. Eu também tenho isso, mano. Eu vou pelo nome do cara, Só, tipo assim... Enzo. Não dá. Piloto. Agora você é... Se é Sebastião, aí você vai... Esse é bom. Piloto Alberto Martins. Alberto. Não, Sebastião Juninho. Também não tá pilotando avião, não. Sebastião tá... Mas aí, como que foi esse voo? Não, cara, aí, tipo assim, era um voo de 40 minutos, tá ligado? Nossa. E a gente decolou, cara, e ali é no meio, você tem que voar no meio da Amazônia, não tem jeito. E é muita chuva lá. E tem que atravessar... Cara, e chuva, e começou aquele tempo fechar, e o cara já tinha medo, só que ele não tinha medo, tipo assim... Pânico. De pânico. Ele tinha medo de avião, mas... Não gostava. Pô, ele ia, não gostava. E aí, beleza, cara, o piloto falou assim, não, é 40 minutinhos, nós estamos lá, vamos pousar, tudo certo. Pá, decolou. E aí, quando deu mais ou menos uns 40 minutos de voo, que era pra estar pousando, né? E aí, pá, deu um breu, assim, na tela do avião. Pagou assim, o avião. Pagou tudo. E aí, eu olhava pro lado, meu amigo, raio, chuva, não sei o quê. E eu falei assim, mano. E o medo, cara, é uma coisa que você, assim... O medo você passa, transfere. Você transfere pra pessoa. Com certeza. Se tiver uma pessoa com muito medo perto de você... Eu já fico com medo também. Véi, é dependendo da situação, o cara vai te passar esse medo. Passa. E aí o Cauã começou a pegar na mão chorar. Todo mundo e rezar. Ah, e... mas tá, eu já tava no céu já. Eu falei, não. Não, e já era. Ali. Aí começou a... Aí o piloto falou assim, cara... Tinha quantas pessoas no jato? Você? Tinha a não, banda, pô. Tinha a banda inteira no avião. Eram umas 10 pessoas. Nossa, e aí o Cauã começou a chorar, todo mundo chorando. O avião cabia 6. que passa na cabeça essa hora, irmão? Mano, tipo, mas tipo, mano, é as loucuras de começo de carreira, mano, que você faz, tipo assim, porque ali você topa tudo, tá ligado? Tipo, você tá no começo da sua carreira, você fala, pô, vou fazer show ali e tal. Você acaba topando tudo que os caras falavam. Hoje em dia, tipo assim, eu fiquei até um chato, hoje eu sou meio chato, porque eu não, sério, eu sou chato. Porque antes eu era gente boa, todo mundo fala, não, calma, é gente boa demais. Pode pedir o que quiser, pô. Não, ele faz tudo, que quer, tá, hoje eu sou chatão, eu. Tipo assim, porque... Eu sou chato. É, porque fala, velho, vamos fazer lá tal lugar. Se eu já ver que é uma parada que nós vamos, tipo, sofrer muito ou que vai ser inviável, tipo assim, pô, já não gosto de jato, Matheus vai no avião sozinho. Mas eu vejo e falo, vou ter que pousar lá em Recife, andar mais 500 km de carro pra chegar na cidade. Eu falo, não, velho, aí não dá, não. Não dá. Aí eu penso, tem coisa... Aí hoje em dia, a gente... Não é a palavra não é selecionar, mas assim, a gente olha muito isso pela nossa saúde também, qualidade de vida. Porque não é só você ir lá fazer o show, ganhar o dinheiro. Então você só vai de ônibus. Não, eu vou no carro, mano. Aí a gente peguei... Comprei, porque eu comecei a viajar muito de carro, né? Aí eu comprei um Escalade, que é um carro grandão e tal. Que aí eu deito a banca ali, vai os meninos e tal. E eu rodo o Brasil inteiro nela aí, pra todo lado. Que isso? Mas você vai no toque? Não, aí tem o motor e tal. Dos 600 mil carros. Mano, essa semana eu fui... Vai vender Escalade, eu fui de São Paulo pra Umuarama, no Paraná, que deve dar uns 700 km, né? De lá, eu saí de lá, de Umuarama, saí direto, acabou o show, saí direto já pra do lado de Porto Alegre ali, entendeu? Mas isso te cansa mais ou mano, você prefere? Eu já tô tão assim, porque pô, já fiz tanto isso que tá... Normal. Comum. Tá normal, é. Mas você decidiu depois desse mas dia do jato? Mas eu faço loucura também, tipo assim, eu vou, aí a gente, eu saio num horário que eu sei que eu vou chegar, que o motorista vai conseguir descansar pra sair depois. Não faz loucura, né? Não faço loucura. Mas o que aconteceu nesse jato? Voltou? O que aconteceu? Isso, por favor. Não, então assim, aí... Voltou, aí ele... nós estamos aqui. Não, na hora que voltou, como que voltou? Ainda bem que voltou. Ainda bem, né?
glória. Mas pousar foi complicado? Na volta não, foi um pouco pior, assim, não, aí, viado, que isso, não, sério? Pior, tinha que voltar, né? Você não quis voltar com nós, né? Não, não quis, aí eu vim nadando, como? Lá não tinha outro jeito, eu vim e voltei no avião. Só caí em chuva de novo, o cara começou a ficar lá rodeando Manaus e tal, aí pânico de novo e tal. Aí é tanto que quando eu desci do avião, foi a primeira vez que eu fiz isso, desci do avião, falei, mano, eu liguei na época pro povo, foi só... Pode arrumar outro Cauã aí que eu tô fora. Falei. Sério? Falei, mano. Falei, fala, ó, eu vou desistir mesmo porque eu não aguento isso aqui não, o negócio de andar. Você quase parou de cantar por conta disso? Quase, velho. Várias vezes. Aí, essa foi um dos traumas que eu peguei com um avião pequeno, né? Aí é tanto que até hoje eu não ando, tipo assim... Eu também, eu nunca nem andei, mas eu... Aí esse aqui é louco, esse aqui vai, tipo assim, pode tá raio e tal, pau torando, ele vai embora no avião tá lá. Tá acostumado, né, irmão? Não, não é, velho, porque é tipo assim... É, nasceu no... Não, nasceu. Não pegou o corote, né? Não é, cara, é porque assim, eu falo muito com ela, cara, se você andasse, você ia ter muito mais qualidade, essa é a verdade, velho. É, sim. Porque é mais rápido. Mas é rápido, velho. Eu vim pra cá hoje. Eu troco passar 10 horas no carro e 1 hora no avião. Pira. Eu prefiro muito. Porque já, vezes. Já surgiu hoje a oportunidade de, tipo assim... Igão... Você não gosta de avião também, Igão? Não gosto, mas eu vou, tipo... Não, mas eu vou lá, tipo assim, fumando um cigarrinho de boa no carro. Entendeu? Tá ligado? Rapaz. Aí depois eu vou ouvir umas músicas, aí a gente para nos postos. Vai, conversa com as amizades, come, né? Come, caga, faz tudo, velho, que você quer. No avião não tem como você fazer nada. Lógico, porque não dá nem tempo pra você fazer o que você quer. Não, mas é pai, de falar, cargador. Não. Negócio não de dá, avião é papum. Paia. Mas não gosto, porque ó, já surgiu a oportunidade de, tipo, Igão, fazer o trabalho mais rápido aí tem um helicóptero. Eu falei, não vou, pô, não subo. Ah, Igão, para, não, que cara. Isso, eu tenho medo, irmão. Não, tenho medo, que é não, isso. Não, é seguro. Tu não convenceu teu irmão, não vai convencer eu, não, irmão. Véi, aí... Não, ele é cagão com o negócio. Mas assim, a gente... Avião normal, vou. Não, diminuiu. Vou comercial, sim. Aí eu vou. Obviamente eu tenho que ir pros shows. Tem show no Nordeste, tem show que não dá pra eu ir de carro. Aí eu vou de voo comercial, que eu fico mais de boa. Agora vou. Toma uns 10 remedinhos de boa. Vou particular, não, que é isso. Mas assim, hoje a gente diminuiu, graças a Deus, assim. Diminuímos show também. A gente faz 12 shows por mês, 13. Já chegou o máximo quantos shows por mês? A gente já fez 32. 33, é. Aí vocês estavam malucos também. É, mas era outra época. A busca também. Na porva, né? É, tá certo. Passei uma sacola na cidade, irmão. É. Cara. Fih demais, meus filhos. Muito fih. Né, eu tenho 3, pô. Qual a idade dos seus filhos? Dá um beijo pra eles aí também. Tá assistindo lá em casa. O beijo Bernardo, a Sofia e o Arthurzinho. Tem quantos anos eles? A Sofia tem 10, o Ber tem 8, que é jogador. Jogador? De futebol, é. Oh, yes. E o Arthur tem 3. Nenhum vai pra música? Cara, eu acho que não, velho. Eu já tentei já. A Sofia é... Igual TikTok, o Bernardo futebol e o outro ainda não definiu muito, sim. Mas o Bernardo é torcedor do Goiás também? É, ele é Palmeiras. Caralho, ah. Tomando cu, isso não bagulho. Não, mas é porque o Dudu do Palmeiras. O Dudu do Palmeiras lá é meu vizinho e tal. Aí ele é amigo dos filhos, aí acabou que o Dudu convenceu ele a virar palmeirense. Aí eu sou flamenguista e perdi. Você é qual? Corinthians, nós é Corinthians. Vocês é Corinthians, pode crer, mano. E você é o quê? São Paulino. Pode crer, eu sou Morumbis, velho. Você é Morumbis. Você tá sofrendo aí aqui. Ah, mas nós também. E não é que nem foi. Vocês também, tá. Tá ruim. Não, cara, mano. Outras coisas, né? É. É melhor. Na realidade, assim, meus moleques também, eu tenho 2, o João Pedro e o Davi. É, e minha mulher é corintiana e eu sou São Paulino. E aí os moleques não querem decepcionar ninguém, eles começaram a torcer pro Palmeiras também. Aí eu falei, eu não sei o que é pior, pô, pode nossa, melhor torcer nossa, pro Corinthians. Nossa, que não, mas isso, te falar, né? time você não escolhe, cara. O, é o cara que escolhe. O moleque vai, velho, vai que vai. E seus filhos também têm alguma veia musical, né? Não gosta. Cara, na realidade... É, quando eu fui pai muito novo, assim, com 19 pra 20 anos. Ah, livraria, o caralho. Não, né? Mas eu já tinha passado essa vez. Só não ser visto. Mas lá, assim, né? Não, e a gente vendia Playboy pra caramba por lá, porque... Nossa, antiga, hein, Playboy. É, o Calma falou, só nas revistas, por isso que eu falei. Porque a livraria, ela era o seguinte, funcionava, você trocava 2 por 1. Então chegava um negro lá com 2 Playboys, você dava uma nova e pegava as 2. Sim. Só que eu era o cara que folheava pra ver se não tava colado as páginas, pra ver se tava acontecendo. Nossa senhora! Pra testar a qualidade da revista. É, testar. E aí, pô... Nossa, maior esforço se divertir. Não, esforço antes, pra né? Caramba. Caralho. Nossa, é verdade, né? Vamos falar do que interessa. Muito esforço, irmão. Eu lembro uma vez, ó, vou só dar uma historinha rápida. Uma vez eu tenho um primo meu, né? Que é mais velho e tal. E aí eu lembro de entrar no quarto dele assim... E, mano, vai falar que...
Entrou um moleque dentro do teu quarto, ele vai mexer. Eu mexi. Eu era criança, eu mexi. Fui lá, abri o guarda-roupa dele. Viado, não procurando nada, tá? Só abri o guarda-roupa dele, querendo ver. Ó, da hora, não sei o que. Primeira vez que eu vi uma Playboy na minha vida. Eu juro que eu fiquei assim, ó. Da Vera Fischer. Era. Acho que era feiticeira, sei lá. O Rito Cadillaco. Que isso, doidão? Fiquei chocado. Fiquei chocado. O mundo. Falei isso. Não, mas eu já ralei todas essas Playboy lá na época, na loja lá tinha, lá muito. Aí tinha, vi todas. Ela tava falando. Tem que dar olhada. Mas o que você tava falando, cara? Tava falando dos filhos. Dos filhos vai ser músico. Tava falando dos filhos. Porra, ele tá falando uma série nós aqui de Playboy. Caralho, velho. Ah, foi mal, irmão. Tomara que meus filhos assistam essa porra. Seus filhos nada musicalmente? Não, não. Era disso mesmo? Era isso. Não é pra vamos parar. Era isso. Não sei, mas era isso. Você falou que era. Você falou que era. Fui pai novo, eu falei. Ah, é verdade, pô. Fui pai novo. Isas. E aí, seus filhos vão trabalhar com a música? Não, e aí assim... Não. Não vai, não vamos mexer com esse negócio. Não, deixa eles lá. Os ah, não, né? Agora o meu, eu falei pra ele já, falei, ó, que você tem que jogar mesmo futebol que eu quero aposentar. Quero parar. É, não, daqui uns... Ele tem 8, né? Daqui quando ele tiver lá seus 13, assim, já tá de boa. Encaminhado. É. Mas aí você vai ser aquele pai, tipo assim, ó, virou jogador... Empresário, pai. É isso que eu ia falar. Empresário. Lógico. Empresário. Tipo assim, Matheus, te fode com as músicas. Vamos fazer. Eu vou ver o menino. Dois shows por ano. Eu vou ver os meninos. Cara, pior que eu sou. Só vou fazer o dois shows por ano. Igual Roberto Carlos, só aparece os dois pedindo que é dobrado. Tá acabou, bom, acabou. Não, pior que assim, cara, eu sou muito viciado em música, saca? Muito, muito. Então eu chego em casa, por exemplo, hoje a gente tem uma parada que a gente faz. E a cada 2 meses a gente tira 10 dias de folga. Isso cada bom, quanto? Dois meses. Legal, hein? Quero chegar nesse Eu quero chegar nesse nível aí. E aí, assim, cara, a gente tira 10 dias de folga. A gente tava até conversando antes, perguntei pra vocês, assim, o lanche trampar todo dia. Sim. E tal. E a gente, cara, a gente trabalhou muito. Só que chegou um momento, cara, que a gente percebeu. Falou, cara, se a gente não fizer alguma coisa muito radical, a gente vai viver igual robô pra esse negócio. E a gente nunca vai conseguir curtir nada. Porque, assim, Exato. Eu chego em casa, às vezes eu... É, passava 40 dias fora. Os filhos tá dormindo. Chegava em casa, meu moleque... Não, pô, não tava acompanha nada aí. Né, isso meu não moleque volta, tá... né, mano? Isso meu... não volta. E outra coisa, é assim... parada que... O lanche de vocês, faz falta, vocês né, fazem cara. Todo dia. Mas vocês fazem aqui no mesmo lugar. Sim, vocês sim. Vocês voltam pra casa, volta pra casa você dorme na sua cama e tal. É. Então, assim, a gente ficava 40 dias fora. Nossa. E aí chegava em casa, meu moleque tava falando um monte de parada aqui, assim... Sem dente... Já tinha que cair do dente. Aí eu falei, velho... E ainda mais quando é criança, parece que muda muito, né? Muito rápido. É, aí começa a cobrar, semana, aí você fala, velho... Aí os amigos começam a falar, velho, essa não, fase não volta. Foi que eu falei pra ele também. Falei, cara, eu acho que tudo que a gente trabalhou até hoje, até aqui, é justamente pra agora a gente poder se dar o... se dar o luxo de poder, tipo, fazer menos coisa, fazer coisas mais pontuais e tal. Que também é interessante, cara. Você começa a trabalhar com mais qualidade. Porque quando você tá fazendo... 30 shows por mês, não tem como você estar 100% em todos. Uma sim, acho que uma você não consegue se planejar, por exemplo, acho que quando vocês agora estão mais calmos, vocês conseguem parar e falar assim, vamos fazer um projeto foda. Sim. E aí vocês conseguem sentar, parar e pensar no projeto foda. Planejar. Porque tiver no ritmo de 30 shows por que mês, te daria você não para mesmo, pra que te daria o mesmo dinheiro do que você fizesse os 30. Mas fez muito certeza. Impacto financeiramente essa parada? Porque eu tô falando agora do lado... Uh-huh. Né? Cara, não, porque, tipo assim, hoje a gente tem outros negócios também e tal, e a gente costuma fazer, tipo, hoje a gente abriu a cabeça mais pro lado de publicidade também, que a gente não fazia antes. Isso é bom, irmão. É, então, a gente viu que o mundo mudou, assim, e a gente ficava muito ligado, bitolado nisso, de show. E não sobrava tempo pra fazer mais nada. Então hoje a gente tem tempo de fazer outros negócios, de tá. Então, dá uma acaba respirada. Que, então acaba que a grana em si... Tanto dinheiro que você tá fazendo. Não, mas assim, acaba que a grana em si, obviamente, você fazer 20 shows e você fazer 14 vai diminuir. Matheus precisava nem começar a cantar. Mas dá pra ganhar dinheiro de outras formas. Mas dá pra ganhar de outras formas. E dá pra, tipo assim, se valorizar mais também, obviamente, falar, pô, agora o nosso cachê vale tanto, X. Então a gente não tem mais necessidade de fazer essa quantidade. A gente diminui um pouco pra ter qualidade de vida. Normal. É normal. E a gente trabalhou pra isso.
não fazia sentido. E não foi pouco, né? E não foi pouco. Não fazia sentido fazer. Na realidade, cara, chegar é porque aqui e continuar fazendo 30 shows por mês. Quando você olha, por exemplo, assim, calma, 35, eu 29. Muita gente fala assim, ah, os moleques são moleque. Realmente não são moleque. Mas já tem... Mas assim, porra, tem gente que começa... Cara, o cara faz o ensino médio, aí o cara faz uma faculdade, geralmente, é o que teu acontece. Teu irmão tem 22 anos de carreira, pô. É, o que acontece assim, o cara faz... Você é louco. Eu tô com fone aqui, tava falando nada pra caralho. E aí, faz uma faculdade, aí beleza, pô. Se der errado aqui na música, aí eu tenho uma parada aqui pra... Né, eu vou abraçar aquilo ali. Com certeza. Só que, cara, eu comecei com 13 e o Cauã também, então... E, cara, eu vou fazer 29, é uma vida inteira dedicada à mesma coisa. Então a galera fala, você é jovem e tal, o Jorge fala muito isso, fala assim, Matheus, você tem 29, mas você tem... Parece que você tem 80, velho. Porque você não quer fazer as coisas, vamos beber, não quero. Que... Então assim, é outra fase, velho. Aí a galera que tá começando hoje em dia... Eu até falo muito. Pique, né, galera tá no pique, velho. Mas a gente passou por isso. E é massa você ver a galera com sangue no olho pra fazer acontecer e tal. Mas é, não é fácil, não. Ô, posso fazer uma pergunta pra vocês? Faça. Como que é trabalhar com o irmão, assim? Porque quando você não... Vocês têm que se ver muito. É tipo, eu e Igão, eu coloco nessa situação. A gente se vê todo dia. Trabalha junto, se vê todo dia. Como você que é a pessoa que eu mais convivo na, de qualquer outro. É, pô. É. Mais, a gente mais vê mais que as nossas mulheres. Porra. Olha vocês isso. Vocês são casados, vocês dois. Somos. É um casal. Só não tem a bora parte junto boa. Tudo. Não, mas só que diferente casados... de vocês... Eu... Ah, não. Eu e ele não. Posso... Não. Eu com ele. Um dia eu vou te comer ainda. Tu fechou. Não. Mas vocês não comem. Já, come, vai vocês dar, acham véio. Que não já comeu. Ela não pode ficar irmão, né, velho? É. Não pode ficar irmão. Não pode. É, senão dá uns B.O., mas nós pode. Lógico que pode. Um mas dia. Quem come um dia vai ter que dar, irmão. É uma troca. É uma troca, né? É uma troca. Vou ficar igual os caras. É. Compor, lá ele. Compor. Lá ele pro Max. Pronto. Oh. Mas você é de. Cê, o Igão de 96, que eu nasci, 96. Você tem 26? 27. Eu sou isso. De 90, eu tenho 33. É. Tá mais bem. Tô mais bem. Então, essa fase aí, pô, nunca mais volta. Que nós vivemos na nossa adolescência, não mano, nunca é tipo, mais. Mano, trabalhar, porque nossa, a gente vê, tipo. Troca. Não volta. Os caras fogem numa pergunta. Aí ele ia mais saudade. Que saudade. Eu gostava demais. Você tem o quê? Troca? Nunca fez? Meia. Vai se fuder, você fazer troca-troca. Prima aqui, ó. Os primos, é? Primo. Vai, vem uma lembrança. Mano, aí, não, tá eu nunca fiz. Força bem. Pensa. Força vai lembrar. É, cara. Sim, agora... Um dia triste não. No Pará, lá, sei lá, uma parada dessa. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Agora é minha vez. É. Não. Desliga a luz. Tô brincando. Gato Mia. Gato Mia já brinquei pra caralho. Não, mas é... Não, enfim. Coisa mano. Que não volta. É, mas... Ah, e aí fazer... Fase boa, né? Pergunta. É, como que é trabalhar, viver ah, de com boa, irmão? Mano, de boa. A galera deve perguntar pra vocês. Vocês moram junto? É, pergunta. Essa, cara, assim, irmão, é muito mais fácil. Essa é a realidade. Assim, não dá pra você falar que não é. Porque. Já se entendi, eu tava uma briga, a gente caramba, briga e tal, mas resolve rapidão. Mas não é briga, tipo assim, de é brigar, socar a cara no outro. Um quer uma coisa, assim, outra não. Um quer uma coisa, outro quer outra. Mas quando você é amigo, vocês dois são amigos. Pra caralho. Vocês convivem todos os dias juntos, vocês sabem como é que é. Cara, tem coisa que você pensa de um jeito, tem coisa que... Isso é normal, natural. Vocês são seres humanos. Agora, irmão, a gente pensa diferente pra caramba, um tomar no cu, o outro manda. Mas a gente manda um outro tomar no cu porque a gente sabe que não vai dar nada, entendeu? Com certeza. Se vocês dois mandar, talvez vai, tipo assim... Ah, não, é, véio. entendo. Tipo assim... Você entendeu? Tem limites que eu não posso ir comigo. Pré-estabelecidos. É pré-estabelecido. Eu e o Cauã não, pô. Foda-se, entendeu? No outro dia nós vamos estar bem. Mas tem um monte de dupla sertaneja de irmão que já separou que também. Já separou. Que é foda. Só é que foda. Eu e o Cauã, velho, tipo assim, eu moro em Goiânia, o Cauã mora aqui. Ele tem os amigos dele, aqui é todo... Galera, outro rolê. E é o normal da vida, irmão. É, porque isso é saudável, tá ligado? Porque acaba que, tipo assim, pô, igual você falou, já é sócio, já é irmão. Tudo. Já é tudo. Então acaba que tem que ter esse negócio, porque é saudável. É uma distância saudável que a gente fala. Na gente, no sábado, às vezes na sexta-feira,
Pô, e o pior é que a gente se vê todo dia e no, final de semana vocês encontram. Mas às vezes a gente desce assim, junto aqui na sexta-feira, olha pra ele e fala, irmão, só segunda. Pelo amor de Deus. Quer chega. Não. Chega. Se vimos muito. Só segunda-feira, irmão. Ah, mas isso é bom. Isso é mas eu acho que, tipo assim, dupla, mano, eu acho que a maior merda que dá, às vezes, é, além da convivência, é dinheiro. Então eu com ele, a gente sempre, desde o começo, falou assim, mano, nunca vão brigar por causa de dinheiro, porque cara, 50-50 acabou, mano. Acabou. E outra coisa, vocês estão aqui até hoje, assim, e vão ficar 700 e quantos... 758? 48? 748. Vocês estão bem, 748 programas. Você viu? Trabalhando bastante. Tá tudo intacto. Conforme, intacto. Intacto. Senti uma safadeza. Você falou. Não, eu falei nada, velho. Não, falou nada. Foram 700 programas, mano. Muito programa. E os caras estão intactos. Mas é garoto sem brigar. De programa, irmão. É. Sem brigar, mano. Mas sabe o que é? Isso também, tipo assim. Vocês já brigaram assim? Mas vocês dois mesmo, feio. Não. Mas eu percebo que vocês dois têm uma personalidade também muito diferente um do outro. E isso eu acho que é bom, porque eu e ele também é total. Eu sou mais maluco. Eu sou mais calmo. Eu sou mais calmo também. Tipo assim, e ele é mais chato. É tipo a mesma coisa. Calma. É o quê? Tu não é mais calmo, não. Não, em algumas paradas, tá ligado? Não, o calmo é tipo assim, velho, vou no programa de TV, se tiver bebo, vai, se tiver... Eu vou bêbado nos programas, já fui várias vezes. Ué, esse cara quer me chamar, eu tava bêbado. Pô, eu tava na festa. Você tava igual o piloto lá do avião. Você tava de boa, te chamaram, eu tava na festa, tinha um compromisso. Eu falei, eu vou ligar os dois, né? Um no outro. Então a festa é pra beber. O compromisso eu tenho que ir, mas aí... Foi bêbado. Fui bêbado. Mas foi. Mas fiz, porra, e saiu, mano, bonito. Cara, né? Só vocês assistirem lá depois, lá. Né? Luciano. Não, eu vou contar esse rolê pra vocês aqui. A galera tem que saber, pô, dessas coisas. Eu tava no aniversário do Neymar. Nossa, você vai contar. Aí, pô, já tô bêbado já, agora tô nem... Tá bêbado já? Tá nada. Tô não, tô brincando. Aí, tava no aniversário... Aí eu contei pros meninos antes aqui, né? Contou. Aí, tava no aniversário do Neymar. A gente fez um Neymar. Podcast antes de começar o... Podcast. Já rolou o podcast. Já rolou. Verdade. Os caras falaram assim, o Igão falou pra mim, falou assim, Matheus, a gente nem precisa gravar mais, porque fazer o programa... Já tá aí, já. Que eu já sei tudo. Sei tudo. Você foi embora. Neymar lá, Mangaratiba e tal. É bom ser aniversário do Neymar? É bom, bom. É bom, né? Aí foi eu, minha esposa e tal. Aí minha esposa é muito amiga da Rafaela. Não combina na mesma frase, né, as duas coisas. Aí... Aniversário do Neymar foi com a minha esposa. Cheguei lá, ó. Na mesma frase? Na mesma frase. Cheguei lá, tipo assim, eu falei, ó, amor, amanhã eu tenho que gravar amanhã lá o programa do Luciano Huck lá, né? Domingão e tal. Então vamos devagar, né? Boa. Tal, chegou. Deu uma hora, duas horas e tal. E o povo lá cantando. Deu 2 horas da manhã? É. É um negócio ficando bom. O negócio, eu comecei a virar uns negocinhos, né? Aí eu falei. Aí e chega, o Ney? Onde tipo, o Ney tava? Assim, o Ney tava lá andando, ele fica andando a festa inteira, assim, andando pra um lado e pro outro. Pra quê? Não, tava vendo, né? Que se os convidados tá bem, né? É, andando. Fazer cortesia. Aí, tipo, aí tomei todos. Eu e minha mulher tava nós dois mais loucos e tudo. E geralmente eu levo os meninos que trabalham comigo pra cuidar, né, velho? Que eu já sei que eu. Desse jeito dispensou os caras, velho. Trabalhoso. Aí eu falei assim. Aí chegou 3 horas da manhã, eu nem lembrava que tinha compromisso nenhum mais já, né? Eu já queria era brigar com os MC que tava lá. Coisinha de boa. Não, eram uns caras de boa, assim, né? E os caras eram amigos, mas não era nada de briga, assim, nada. Era loucura da cabeça assim, de bêbado, né? Ele olhou pro cara e falou assim, velho, hoje eu vou brigar com quem. É, tipo isso. Aí bêbado assim, fazendo merda. É, aí tipo eu... o Bambam querendo brigar com o Popó. Não tem nada a ver, sabe? Tipo aquilo. Aí foi pra... E ele tem cara de, mano, de luta chegou, mesmo. Mano, amanheceu o dia. Eu fui pro quarto, nem sei como. Sei que eu saí correndo pro quarto lá. Mas você queria arrumar uma briga lá, casa, você arrumou uma briga. Não, aí eu arrumei uma confusão com os caras da van. Que tá, não, os caras não queriam me levar de um lugar pro outro. Eu falei, não, velho, você vai me levar. Aí eu entrei na van do cara, que ele sai dirigindo a van. Não, loucura, nossa, mano. Nossa senhora. Aí tá, isso já era tipo 8 da manhã. Eu trilouco, né? Os meninos chegou lá pra me pegar lá no, na casa. Aí os meninos ligou pro Matheus, falou, Matheus, calma. Eu tava em Goiânia, velho. Eu tava em Goiânia, aí eu peguei o avião, fui pro Rio de Janeiro. Eu falei, que tem que chegar no Projac, que hora?
11 horas da manhã, tinha que chegar no Projac. 8 ele tava saindo da festa. Não, 8, caramba, 8 que ele tá falando aqui. O Luciano Huck tá sabendo disso hoje também. Né? Nunca mais nós vamos lá. Ô, e o Luciano Huck, que falava que era amigo do Neymar, né? Aí é, eu quase que eu perguntei pra ele. Você... Aí, eu... Por que, que você não foi? Você não tava com nós, se claro. Tivesse ido, ele não ia ter programa, pô. Ia estar de boa. Mas ele ia ser responsável. Não, ia livrar o Cauã. Ele não ia ficar lá até. Não, você ia... O Luciano ia ficar loucão, não sei. Como? Tá, enquanto ele tava... Não, ele tava vivendo, lá. Como que você tava? Tipo, meu Deus, não, eu tava com um compromisso total, velho. Compromissado, pô. Vou acordar 8 da manhã... Vou tomar meu café. Mas ele já deu, umas dessas. Essa foi a minha primeira. Depois você conta dele. Nisso aí não. Já. E aí, beleza. Fui pro Rio de Janeiro, entrei no avião, fui. Cheguei lá no Jacarepaguá. Fui pro Projac, que é do lado ali. Entrei, cheguei 11 horas da manhã. Eu tava lá dentro. Certinho. Não tava? Tava ou não tava? Certinho. E aí, pô, de boa. Eu falei assim, não, mas o Cauã tinha que chegar até 1 da tarde. Então ele tem 2 horas pra chegar ainda no rolê. Tá suave. Suave, tá? Comecei aí, tá? Conversando com a turma. Deu meio dia e meio, calma nada, deu uma hora, nada. E essa, você tava fazendo o quê, meio dia? Não, eu falei que viado, eu tava dormindo. Lá em Mangaratiba. Mangaratiba. Aí eu falei... tantos quilômetros de lá. Aí eu liguei bem pro pai do Neymar, falei assim, ó, aí me presta um helicóptero aí pra me levar lá, porque tá, não vai dar tempo de chegar. Não. Só que aí não deu certo, não, né? Aí eu falei assim, vamos de carro mesmo. Aí eu liguei pro assessor do Cauã. Cauã. Aí ele falou assim, Matheus, é o seguinte, velho. O Cauã não consegue ir. E eu lá. E o Luciano Huck do meu lado, dentro do camarim. E você fingindo normalidade. Não, o Luciano Huck conversando comigo, uma naturalidade. Ele falou que eu tinha feito um negócio, uma parada. Não, mas eu menti não. Ele tinha feito eu realmente. Eu menti muito, se eu não menti. Não, ele tinha... Se fosse o Igão, também ia cobrir tudo. É, né? Louco. O Igão ele tá tinha feito. O Cauã tinha feito uma cirurgia de vesícula recente, realmente. Ele tinha passado muito mal 2 dias antes e tal, não sei o quê. No dia ele falou que tava ruim também. Mas eu falei, velho, a única coisa que eu vou poder falar é isso. A vesícula. E aí o Luciano Huck entrou dentro do camarim, velho. E ele perguntou do Cauã? E aí ele... Ah, lógico, primeira coisa que ele falou, né? Cadê o outro? Eu acho que eu não sabia, ninguém quer, cadê o outro? Eu sei que era 2. É. Cara, todo dia, pô. Gente. Aí eu falei assim, velho, eu sei que era 2. Eu sei que era 2, né? Vê assim, velho, o outro tá... Sei lá, tá chegando. Tá lá, daqui a pouco ele aparece na mira do seu nariz. Ele vai aparecer. E aí? E aí ele subiu um drone, mano. Ele subiu um drone e abraçou nós. Eu devo estar no cheio de cachaça. Ah, você chegou aqui. Não, eu queria saber como é que você chegou. Eu fui no carro lá. No eu tô pulando as etapas. Lá. Geralmente o cara, quando vai bêbado, o cara dorme, né, velho? Tipo, pra restaurar, cara, né? O cara vai, tipo, vai mortão e tal. E eu fui pilhadão, velho. Foi falando. Pilhado, virado, né? Pilhado, falando e ligando pra todo mundo. Olha o jeito que é xingando os caras. Não, mostra os áudios aí que eu mandei pra vocês. Cuidado, Deus. Cadê? Tá filmando? Não. Filha da puta. Mostra os áudios. Tô chegando. É cedo. É, meu cara. Peraí. O cara é um rockstar. Aqui, ó. Nossa, aqui, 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 pô. Assim que ele chegou no Luciano. Que isso? E quando você viu mas ele... Mas é irmão dele, mano. A gente não pode curtir um rolê junto que a gente morre, viado. Viado, sério. Juro, ontem ele... Posso falar rapidinho? Não. Não. Porra, é melhor não. Meu psiquiatra tá mandando mensagem aqui. Vocês estão muito loucos. Oi, tu tem psiquiatra? Não. Psiquiatra tá mandando mensagem. Você é louco. Paraná. Você é louco? Dá uma segurada? Ah, toma no seu cu. Aí ele chegou e o Luciano Huck já foi abraçar o Luciano. Não, chegou. Aí o que foi? Assessor de imprensa ali falando. Ai, meu Deus do céu. Mas foi, deu tudo certo. Vocês que marcam as paradas. Mas rolou, deu tudo certo. Não, aí, mano, fui loucão, né, lá pra lá, mandando mensagem pra todo mundo, xingando os caras. Cara, aí, tá chupando um cabo do trem, velho. Aí,
cheguei no Projac, mano. Falei pá. Assim, deixa eu falar a real. Eu falei pros meninos que trabalham comigo, deixa eu falar a real aqui, é nós invadir o Big Brother. Falar de negócio. Mano, caralho, nossa, você chegou metendo louco, dia, mano. Eu me mostro o áudio aí. Chegou, vou mostrar pra vocês o áudio. Não, você viu como chegou e falou assim? Aí, sabe qual que é o negócio? Nós invadimos o Big Brother. Eu falei assim, não, sabe o que que é pra dar ibope mesmo? Assim, é nós chegar a meter o pé lá na porta do Big Brother, entrar lá, contar tudo que tá acontecendo aqui fora. Davi tá ganhando. Eu falei assim, vai dar muito mais ibope isso daí. Aí eu peguei, aí cheguei lá, mano. Falei assim, aí cheguei lá, né, que tal. Chapei no evento. Aí os meninos falaram, calma, você tem que dar uma maneirada, que agora é sério. Aí eu falei pros caras, falei, não, velho, você sabe que eu sou profissional. Eu falei assim, agora daqui pra frente, agora é eu sou outro homem. Outra daqui pessoa. Pra frente é só pra trás. Aqui agora é outra pessoa, né? Nossa, aí eu... A Luciano Huck entra dentro do camarim de novo. Mas eu fiquei posturado e calmo ali e tal, de boa. Aí eu falei, Pecalzinho, não levanta, velho. Você tá sentado. Só que eu acho que tava muito exalando, saca? Assim, a cachaça. Aí ele, ah, vamos gravar um vídeo aqui abraçando aqui e tal. O drone rodando. O drone andando. Aí abraçou. Aí, acho que naquele momento ali ele percebeu que eu tava louco. Aí entrei pro programa. Aí cantei, né? Lá cantamos a música lá com a minha mãe. Evangélica. E tal. Mano. Música gospel. Música gospel lá e tal. E tua mãe no programa? Era a música, era evangélica. Ah, era. Aí cantei lá. Aí acabou o programa. Tal, ainda beleza. Tinha que gravar pra uma novela ainda. Aí gravamos uma participação na novela e tal lá. Dois segundos passou. E aí. E aí, não, tá embora lá no Projac, tem uma portinha lá que você sai direto pra rua ali. Pra estacionamento, sim, né? Sim. E eu muito ressaca, né? Tipo o Mítico tá hoje, bicho. Não, o Mítico hoje ele tá inerte, viado. Tô. Ele tá sorrindo. Aí aqui... Coisa boa. Na saída lá, tá ligado? Aí os cartão pra sair não tava passando. Aí eu meio loucão ainda, deu um grito pro cara. Né? Pô, ô, deixa João. Eu ir embora, velho. Tô cansado. Dinheiro que nessa... Quando eu olho pro lado, o Luciano... Não sabia, velho. Aí ele falou assim, não, pode liberar os meninos aí e tal. Ô, Luciano, perdoa nós. Eu imagino que você vai voltar e vai contar essa história não, lá. Vai voltar nunca mais. Volta. Será que volta? Não, mas lógico que volta. Não, mas eu a Globo vai ver esse corte que fala assim, parada. Vem cá contar essa história aqui. Não, eu fiz a parada. Show da vida. Deu certo, tá ligado? Entregou? Foi a primeira vez que eu fiz não. Isso. Primeira loucura, mano. Ah, sem ser a outra que eu taquei o microfone no chão também. Foi um bope aí, mas foi essas duas loucuras que eu fiz, assim. No... De 20 e poucos anos de carreira. É. Tá limpo ainda. Tá limpo, pô. Você é louco. O saldo tá positivo. Novo. Essa tu nunca fez esse trabalho. Ninguém sabia, é, agora que eu falei. Essa foi legal. Exclusiva. Você nunca fez um... Não, eu sou de boa. A dupla, você é o mais de boa? Eu sou... Você bebe mais que eu, bem mais. É? É, mas eu bebo quando na hora que pode, né? Não. Mas assim... Já fez vários shows lá, já loucão. Já... Tipo Bruno Marrom. O papo é reto, né, irmão? É. Engraçado que a irmã um entrega o outro e foda-se. Não. Eu gosto de falar assim. Eu e o Cauã, assim, a gente é responsável total. Entendeu? Mas quando... Mano, eu amo esses caras. Eu sou muito engraçado. Mas quando assim, não é pra... É pra zoar mesmo. Vamos zoar. Vamos fazer o evento Praiô, que é o evento nosso. São mais de 3 horas de show. Só que esse evento nosso não é igual ao Label Festival, que é uma parada assim que a galera faz no sertanejo. Eu tô fazendo com esse fone aqui. Ele tá dançando na sua cabeça. Tá um calor do caralho. Guar pra nós. Tá no máximo, eu juro. E tá nas costas dele. Vamos renovar o ar aqui, galera. Não, meu, pagar essa conta aí, pode pá. Liga aí, caralho. Tá no 16, no último. Mas é... Cabelo branco. Cabelo branco. O que nós estávamos falando? Não, mano, tava falando do festival meu. Deixa eu falar, deixa eu divulgar. Desculpa, porra do trem, velho. Divulga. Rio de Janeiro agora, semana que vem. Dia 26. 29. É quase, irmão. Dia 29, tá chegando. É que 26 é... Mas pode ir dia 26 também, que vocês vai ter muita coisa lá. Vem montagem.
Ó, eu só quero saber se vocês vão chamar nós pra ir no show de vocês aí, ó, pra eu aí. Vamos de jato, ainda eu vou no não jato. Vou, se vocês nem... dois for, vou. Ó, ó, eu vou. Ó, se for, ó, se for, calma, vai de jato. Aí que trouxe isso, o bonézinho, mano, aí pra vocês aí. Nossa, olha a qualidade do boné. Irmão. Não pode ser o praia aqui em São Paulo? Não, vai ter, mas DVD. Vai ter. Ai, mas você não viaja, não, amigo? Eu viajo, amigo, mas. Pra que isso? Sai da bolha. Vai conhecer o mundo, é, pô. Que isso? Sai, é, vamos só pra Orlando. Não, você vamos conhecer Orlando? A Europa também, amigo. Vamos pra outros lugares. Ó, dia 29? Dia 29 no Rio. Praia. Aí hoje, dia 29. Esse evento Semana é massa, Santa, mano, que tipo... é na Sexta-feira Santa. É? Pra... Não, não, não é. Vocês bebem na Sexta-feira Santa? Eu evito, por causa da minha mas mãe. Mas você evita, mas é, se, não, tiver, se tiver, você, assim... Ah. Ah. Mas você é, qual a religião que você é? Cristão. É, acredito em Deus, eu era católico. Você acredita? Eu era católico. Cês, é por isso que vocês estão onde vocês estão. Não, lógico, quem fez isso aqui foi Deus. É, exatamente. Mas o lance é que, tipo, minha mãe não deixava comer bife, hambúrguer, essas coisas. Tem gente que segue quarentena, não, é, certinho. É, exatamente. Quaresma, né? A quarentena. É, mas mas quem nunca foi no Praia, como que é esse evento aí? Então, o Praia é um evento que a gente criou, mano, desde tipo assim, a gente já gravou alguns DVDs já na praia e tal. A gente tem essa ligação com a praia, apesar de ser de Goiás, que não tem nada a ver com praia. Mas a gente já gravou alguns DVDs que foram esses que mudaram nossa história, mudou nossa vida e tal. E aí a gente criou a lance do Praia, porque é um evento que a gente canta mais de 3 horas e meia de show. Caralho. Onde a gente canta todas as músicas nossas, assim, músicas que a gente gravou lá atrás, tá ligado? Que os fãs curtem. Que hoje no show de 1 hora e 40, não tem como a gente colocar essas músicas, porque não dá. E aí a gente criou a label pra poder fazer uma estrutura com a nossa cara, com as coisas que a gente gosta e tal. Então tem todo um cenário de praia. Nossa, e a gente vai rodar o Brasil inteiro. Tipo, Nordeste, Fortaleza. É, esse ano tem... Até, em lugares que não tem praia, tipo BH também. Os caras tá chapado. Tá nada. Tá de boa. Vocês não sabem o que é chapado. Não. Minha barriga tá doente, tá sorrindo. Se um cantor sertanejo não pode tomar uma, irmão. Não, e outra coisa, tomar no cu também. É. Se a gente estiver achando bom, vocês saem fora. E outra coisa também. Tomar no cu de vocês também. Vocês não bebem, não? Vocês não bebem, porra. Deixa nós se divertir aqui. Ai. Não, mas ó, eu e o Mitch. Nós que viemos do nada. Hoje não tem porra nenhuma também. Né? E ó, e outra coisa também, se fuder também esses aí. Eu tô falando aqui, ó. Aqui, eu no praiô, eu e você iremos. Ah, praiô. Bora, velho. E nós vai dar trabalho. Nós vai tomar um mítico. Nossa. Não, e sabe se eu tomar com vocês, eu vou ficar tipo, maluco. Agora eu vou queimar o filme que não devia falar. Cuidado. Não, mas não é nada demais. É que minha mulher vai viajar pro Japão, velho. Agora. E aí nós vai nós. Entendeu? Tá falando só com nós. Camarote daquele jeitão. E a mulher no Japão. 24 horas pra frente. Ela não vai nem tá ligada que vai estar lá. Ela tá vivendo o dia de amanhã, né? Tá vivendo hoje. Ela já falou assim, ó, vou tá lá, mas se você fizer alguma coisa aqui, eu vou fazer lá. Falei, então beleza. Mas aí nós vai junto. Só nós fica tomando um outro, tá ligado? É isso. Não, eu quero tomar uma. Você tá parecendo o cara dos... Como é que chama? Os amarelinhos? Como é que chama aquele desenho amarelinho? Simpson? É. Põe um boné. Fica igual o Crush. Olha lá. Ah, o Sideshow Bob, será? É. Eu gostei. Nossa, meus irmãos, de verdade. Obrigado pelo presente, viu? Eu gostei demais. É nóis. Esse boné é de pura qualidade. Ó. Apenas R$49,90. Sério? A galera vai estar no site e vai querer por 50. Não, mas tem os produtos do Praia, pô. Tem os copos e tal. É a galera que vai tentar. E deve vender o evento é assim. É compra mesmo, tá ligado? Precisando mesmo, gente. Aí tem as áreas que a galera vai, tira foto, tipo, que é realmente a cara do evento, assim. Gente, o evento realmente é uma bosta. Vambora. Realmente, não. O evento tá falhado. Compra ingresso aí pra ajudar nós. Compra, todo mundo vai agora e vamos comprar esse ingresso aí. O evento aí é ruim demais. Se vocês for olhar assim, o banheiro, quero ir no banheiro. Não, não tem banheiro, gente. Não, é banheiro já cagou lá. Que saudade.
Meus irmãos, vocês curtiram conversar essa resenha com nós demais, hoje? Demais, mas deixa eu só terminar. Nossa, mas vamos. Nós temos que marcar. Deixa eu só terminar meu raciocínio. Você faz tudo que você quiser. Rapidão. O evento realmente é muito ruim. Você queria falar alguma coisa? Tá rachando o bico. Não tem nada de praia. Não tem praia. Não tem nada de praia. É horrível. E é playback. Não. É playback. Não, isso aí é ao vivo, mano. Isso é ao vivo. Mas é ruim também. Então vamos lá conferir. Pelo amor de Deus. Vocês que gostam de coisa ruim. Não, mas é 3 horas de show. É 3 horas de show. Mas já, antes era 1h20 de show. Ele tá avisando, tá ligado? Agora é sério. Depende do grau que nós já chegamos até 1h30. Você consegue? Antes era 1h20 de show. Nós aumentamos mais 1 hora. Aumentamos pra 3 horas. Se você gosta de música, pra valer a pena o ingresso que você pagou. Já vi alguém divulgar uma parada assim. E vai nunca bombar muito. E vai pro mano. Meu Deus do céu. Não, esse juro, tem que ser um evento. Se você gosta. Se você quer ver um evento ruim. Tu vem 3 horas de tristeza. Não pra eu. Vambora. Se você tá cansado de ficar tristeza na sua casa. Vem passar junto. Na sua casa. É realmente assim, as pessoas vivem uma tristeza, às vezes. Entre quatro paredes, vem pro ar livre. Vem pra nós. A gente vamos viver essa tristeza junto. É 1 hora do Matheus Cauã, não. 3. É ruim. 2 horas do Matheus Cauã. Não. É ruim demais. Mas e 3? 3 horas é só os fortes. É isso. Compra o ingresso. E vem pro Praio. Palmas pra essa divulgação, nossa, mano. Sensacional. Puta que me pariu. Praio. De verdade. Ó, Praio. Se gostou, deixa o like. Ninguém merece. Siga o Matheus e Cauã em todas as redes sociais. Tem o site do Praio. Pra... Tá faltando alguma coisa de falar? Tá faltando ingresso, amigo, pra vender. Lançamento? Aí, ó. Quando? Né? Qual? A música Maiara Maraíza. Não sei se eu tô solteiro mais, a música que nós vamos lançar. Eu não tô animado, agora, não, pra lançar essa música, não. Ruim, né? É ruim demais. Vai lançar quando? Não sei, não. Também não sei, também não. Vocês descobrem aí. Ai, aí eu... Nossa, só... Nossa, nossa. Galera, que dia? Eu vou. Que o lançamento? Também não sei, não. Que dia que é, gente? É, dia 26 11 de abril. 11 de abril. Que não, tô zoando. 26 do quê? Ele falou 11 de abril. 26. A música. Eu dobrei, música é dobrei. Dobrou. Não, dobrei mais 4. Mais um pouco. Essa música é massa, a música é massa. O... É, faz parte do nosso do A música nosso é realmente álbum. Muito boa, mas se vocês não ouvirem, vai ser melhor ainda. É a propaganda ao contrário. É a propaganda ao contrário. Vai todo mundo ouvir a porta do mundo. Lógico que vai, lógico que vai. Não. Dia 11 de abril, música com Maiara Maraíza. Não escuta, não. Ó, mas não é escuta. Ruim demais. Não escuta, não. É e isso. A próxima música é com Naldo. Aí que vocês não escutam. Aí vocês... Dia... Tem igual do Naldo? Você já chamou tem o Naldo mais, aqui. Tem mais vem coisa pra falar. Ó o Mítico. Cara, Mítico. Nossa. O Mítico hoje, eu senti ele que ele tava meio... Meio retraído, assim. É. Senti. É porque ontem eu chapei. Pois é, o Edu veio aqui ontem e ele fudeu com o rolê, velho. Ô, Edu. Toma teu cu também, ó. Eduardo Servit, vai se fuder você também, mano. Não, porque assim, o Igão é o Jô Soares da nova geração. Com certeza. Graças a Deus, obrigado. Você é, velho. Obrigado, porra. O Mítico, vamos falar que ele é o... Serginho Grosma. É. Porra, foda, tá? Porra. Ô, vamos, tipo, Serginho. Fala, garoto.
Desculpa, pelo menos ele não é, pelo menos ele não é o Faustão que não deixa ninguém falar. Tá vendo? Eu fico aqui, ó. No Mítico é o seguinte, velho. Hoje ele não quis falar no rolê, ele não falou nada, velho. Eu falei! Eu só não tô tão assim. Animado. É porque ele não bebeu, não é bebeu. Não, mais. É porque ontem eu chapei de fato. Pois é, Mítico. Mas você me fala... desculpa, a próxima eu bebo com você. Não, eu quero que você bebe essa aqui viradinho comigo aqui agora. Ai, cara. Metadinha, nós dois. Lá eles. Ai. Ai, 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 oh, ai, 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 boa, ai. Sinto suave não, hein? O inferno vindo. O Mítico depois do primeiro gole, filho. Vai o Mítico. Hoje tem. Deixa eu falar pra você. Fala pra mim. Uma amiga minha. É... Não, calma aí, que você não, tá falando? Calma aí, não vou falar nada. Uma Rayana. Eu pedi pra falar, porque assim, a Rayana. Ela é meio. Complicado, porque ela é a galera que ela curte é dos anos 40 pra baixo, entendeu? 60 anos pra... Entendi. Pra baixo. 80. Ela é dessa galera. Tipo o golpe que o Matheusinho dá lá no... Só que ela falou assim, ó, o Matheusinho Mítico ficou solteiro tem uma semana. Ela gosta de velho? Não, mas não tô falando que você é velho, não. Ah. Mas eu quero... tá abrindo a exceção. Eu quero virar a chave. Eu sou gente boa... Eu sou bonita, gostosa. Simpática. Tá simpática. Gente boa. Gente boa. Aí se você não tiver realmente intenção assim, de voltar e tal, aí dá uma atenção pra ela. É? Qual que é o nome dela? Rayana. Rayana. Ô, Rayana, demorou. Depois você me dá o Instagram dela. Mas é, assim, você não pode julgar também as pessoas pela capa. Não, lógico que não. Tem que ler o livro, irmão. Tem que ler o livro. Tô falando que, assim, tô falando nada. Lê... Queimou o filme. Dia 11 de abril, música horrível com Maiara Maraíza. Horrível. Dia 29 tem pra eu no Rio de Janeiro, ruim demais. Não, vai não, gente. Eu não sei nem se eu vou. Eu também vou, não. Se eu for, sim, já é uma... Já agradece que eu tô não, lá. Não, agradece, porque se eu não for também, eu calmo, porque nós estamos dividindo agora. Eu vou num show, o Cauã vai no outro. É. E tá tudo certo, vocês vão acostumando com isso aí. E não, vai ter uns lá que ele vai botar eu e o Mítico de sósia. Com certeza. E nós não sabemos tocar. Parece não, muito. Nós parece, nós parece dois, muito. Véio. Se você tirar esse bigode aí, você vai ver se nós dois... Você acha? Nós parece. Vocês dois têm a cara do Batoré. Olha lá o outro lá, velho. Vai se fuder, ó. Dá o like, se inscreve no canal, siga o Matheus e Cauã em todas as redes sociais. Não é nesse canal, não, é ruim demais. Isso, né, velho? Desinscreve do canal. Não, se inscreve daqui, mano. Você tá vendo essa live aí também? Já se você estiver escrito. Vai dormir que já passou de hora. Já deu. E outra coisa. Toma no cu. Quero saber mais de nada. Acho que ele empolgou demais. Falou, galera. Vai dormir. Tchau, gente. Dignidade já. Dignidade já. Olha o Gui Santana. Filma o Gui Santana.